Olá, concurseiro! Fala, concurseira! Professor Fabiano Pereira, passando por aqui para começar o nosso esquenta para o concurso unificado do TSE. Menino, eu vou te falar, viu? Há uns 3 anos eu estava aqui dando uma aula de direito eleitoral falando assim: ó, o concurso unificado do TSE tá chegando, hein? Tá quase na hora. E agora nós estamos aí, ó, uma véspera de feriadão. E a galera aí que não tem nada pra fazer na vida tá aí estudando pra concurso, né? Tô brincando, gente. Não tem nada pra fazer, não. Muito pelo contrário, né? Tem muito pra fazer, né? Parabéns por todos estarem aqui assistindo essa aula, porque demonstra que vocês têm um compromisso efetivo com a preparação. E isso é muito importante, né? Ter um compromisso efetivo com a preparação. Gente, até então, o que nós sabemos sobre esse concurso eleitoral, esse concurso da Justiça Eleitoral? Nós sabemos o seguinte. O edital está inicialmente programado para agosto e as provas para outubro. É lógico que as coisas podem mudar, né? Administração pública, tudo é possível. Mas até então, vamos nos programar para executar essas provas no mês de outubro. Está chegando. Eu sei que para muitos que estão começando agora, pode parecer que está muito longe. Ah, não, outubro nunca vai chegar. Até lá ainda falta muito tempo, cara. Não falta muito tempo até outubro. Você está muito enganado, está muito enganada. É algo piscar de olhos e já estamos em outubro. Então, neste momento, é muito importante, mas muito importante, que você tenha um planejamento de estudos em mãos. Que você saiba o que você vai fazer. Então, para de ficar atirando para tudo quanto é lado. Eu vejo pessoas aqui, por exemplo, né, que ficam aí pulando de galho em galho o dia inteiro. Estuda uma disciplina aqui, estuda a primeira que acham pela reta. Não vá por esse caminho. Então faça um planejamento para que você possa saber exatamente o que é necessário estudar. Você precisa se organizar para isso. Porque você tem uma quantidade X de conteúdo para estudar. Ah, mas eu não sei qual conteúdo que eu vou estudar. Ó, na pior das hipóteses, você pode pegar um edital mais básico, por exemplo, o edital do TRE de São Paulo, que foi um edital bem enxuto, né? O último edital que nós tivemos no TRE de São Paulo. Você pode pegar, foi a Fundação Carlos Chagas que fez o último concurso do TRE de São Paulo. Você pode pegar, por exemplo, o TRE do Piauí, quem fez foi o SEBRASP. Então você pode fazer uma miscelânea ali entre o TRE de São Paulo e o TRE do Piauí, que foi SEBRASP. Então faz uma miscelânea e estuda esse conteúdo aí. Porque se você estudar esse conteúdo misturado aí, você vai estar com uma boa base de conteúdo para essa prova do concurso unificado do TSE. Gente, olha só. Eu sei que este é um momento em que alguns ainda estão se questionando o seguinte: será que vai dar tempo? Será que eu consigo chegar bem preparado, bem preparado na data da prova? Será que vale a pena? Ou então, o que é pior, será que eu sou capaz? Será que isso não é muita areia para o meu caminhãozinho? Será que eu não estou sonhando muito alto? E uma coisa que eu posso dizer para você é o seguinte: eu fui aprovado tanto no cargo de técnico quanto analista da Justiça Eleitoral. Hoje eu sou analista no TRE de Minas. Eu fui aprovado no TRE de São Paulo para analista, aí judiciário da área judiciária, tá? E hoje eu trabalho no TRE de Minas. Então, o que eu tenho para dizer é o seguinte: durante a minha preparação, em vários momentos, eu me questionei se eu iria passar. Óbvio, né? Eu olhava assim e falava: gente, não dá. Trabalhando o dia inteiro, estudando 3, 4 horas por dia, isso não é para mim. Eu não vou ter condições de passar. Claro que em vários momentos eu desisti, né? Só que a minha desistência durava só 1 dia, 2, 3 dias, né? A pior delas não durou nem uma semana, porque eu não tinha plano B. Eu olhava para frente e falava assim: cara, ó, a única expectativa que eu tenho é passar num bom concurso. Por quê? Porque, pô, estudei minha vida inteira em escola pública, ferrado. Né? Não tinha pai e mãe para me bancar. Falei: cara, para eu me dar bem, eu dependo dos estudos. Eu não sei fazer muita coisa, e eu não sabia mesmo, né? Eu não sei fazer muita coisa. Então, eu vou ter que passar no bom concurso. Eu não tenho escolha. E assim foi, né? E aí, passei em alguns concursos, e o último foi o concurso para analista judiciário do TRE de São Paulo. Gente, hoje eu não me arrependo. Por que que hoje eu não me arrependo? Porque, na verdade, quando você entrar na Justiça Eleitoral, você vai se deparar com uma situação que vai mudar a sua vida. Para vocês terem uma ideia, hoje, um técnico judiciário que pode voltar a ser nível médio, não sabemos ainda, né? Mas o cargo de técnico judiciário pode voltar a ser nível médio,
Em breve, acho que até o mês que vem, o Supremo Tribunal Federal vai analisar a medida cautelar que foi proposta para voltar para ser nível médio, né? Para técnico. Então, assim, se eu tivesse nível médio hoje, eu estaria estudando normalmente, sério mesmo. Eu estaria estudando normalmente, tá? Se eu tivesse nível médio. Então, hoje, um técnico judiciário, ele começa recebendo, gente, 10 mil reais. Inicial, já com o reajuste que a gente teve agora em janeiro, né? Vai começar recebendo 10 mil reais um técnico judiciário. Um analista judiciário, ele vai começar recebendo 17 mil reais, gente. E o final de carreira? A nossa carreira é de 13 anos, né? Então, a cada novo ano, nós vamos galgando um novo nível. Então, tem nível 1, nível 2, nível 3, nível 4, nível 5, nível 6. A gente vai galgando um novo nível a cada novo patamar. Então, depois de 13 anos de carreira, que a gente chega no topo, né? Hoje, por exemplo, eu cheguei no topo agora esse ano. Esse ano eu cheguei no topo da carreira. No ano passado, desculpa. Cheguei no topo da carreira. Estou na classe C13. Então, hoje, já contando com o reajuste que a gente teve, a minha remuneração bruta vai bater quase 25 mil reais. Quase 25 mil reais de analista. Um técnico vai estar batendo o quê? 17 mil reais. Eu imagino você, né? Recebendo hoje 17 mil reais todo mês. 25 mil reais todo final de mês. E é o que eu falo. Às vezes a gente não tem uma noção do que é a grandiosidade de passar nesse concurso. Porque isso é estabilidade, gente. Você vai morrer. E quando você morrer, seus dependentes ainda vão continuar recebendo. Lógico, valor menor, mas vão continuar recebendo. Você entende o que é isso? Tem noção do que é isso? Do que é você acertar a sua vida para o resto dos seus dias? É isso que você está enfrentando agora. É isso que vai te levar à aprovação do concurso unificado do TSE. Você ter a certeza de que os seus próximos dias não vão ser fáceis. Seus próximos dias vão ser dias de muito cansaço estudando, dias de dor de barriga estudando, dias de enxaqueca estudando, dias de briga com o marido estudando, dias de briga com a esposa estudando, dias de encheção do saco dos filhos estudando. Aconteça o que acontecer, estou estudando. Só faço assim, ó. Medito um pouquinho e bora estudar. Eu, por exemplo, quantas vezes eu tive que estudar em pé? Em pé, gente, em pé. À noite, né, um cansaço violento, chegava do trabalho, só bagaço da cana, pegava o material e estava em pé pela casa andando, porque se eu sentasse ali 3 minutos, eu estava desmaiado, dormindo, né? Sentado. Tinha que estudar em pé. Eu não tinha plano B, eu tinha que passar. Então faça isso. Uma coisa eu posso dizer: vale muito a pena. Vou só destacar aqui mais um incentivo para você, viu? Por exemplo, eu, a partir de segunda-feira agora, eu estou de licença capacitação. O que é licença capacitação? Eu vou voltar a trabalhar só no dia 12 de julho. Licença a partir de segunda-feira, só volto no dia 12 de julho. Durante esse período eu vou estar em casa, recebendo normalmente, para eu me capacitar. Vou fazer um curso de processo penal, que eu preciso estudar um pouco mais de processo penal. Estou sendo pago para estudar, para ficar em casa, estudando, me capacitando. Licença capacitação. Entende o que eu estou te dizendo? Aí você tem férias de 30 dias por ano, tem um recesso de final do ano, dia 20 de dezembro a 6 de janeiro. Olha só que beleza. Duas férias por ano, licenças, tudo que é tipo de feriado, emenda. Sabe quando é que começa a Semana Santa na Justiça Eleitoral, gente? Ontem. Ontem nós não tivemos expedientes. A Justiça Eleitoral, a Semana Santa começa quarta-feira. Não trabalhamos quarta, nem quinta, nem sexta, nem sábado, nem domingo. É o que eu tô te falando. Vai estudar. Por quê? Porque vale muito a pena. E é por isso que todo lugar que você olha por aqui, ó, tudo que você olha por aqui, do lado e do outro, você tá vendo galera falando de concurso unificado do TSE, tá na moda. Por quê? Porque é o concurso que vai bombar esse ano. É o maior concurso do Brasil esse ano. Se prepare, se organiza para que você chegue lá e mude a sua vida e a vida da sua família. Pode ter certeza, você vai chegar lá. Tá bem? E ó, vou deixar o meu Instagram aqui para vocês. Anota aí, para não esquecer, viu? Porque ó, todo dia eu posto lá orientações, direcionamento, tudo gratuito para esse concurso unificado do TSE. Fabiano Pereira Prof. Me segue lá no Instagram. Qualquer dúvida que você tiver, pode me chamar lá que a gente vai conversando. Tá bem? Pra galera que tá perguntando aí, será que essa aula é gravada? Que gravada, gente? Aqui é o mesmo tal. Maurício acabou de chegar aí. Tá, Maurício? Seja bem-vindo. Elivan, José Carlos, o Kleber. Deixa eu ver aqui. Maurício, o Bruno, a Patrícia, o Wallace, a Aretuza. E quem mais aqui? A Natália dando a força pra gente aí, Natália. Obrigado.
Elzimar, deixa eu ver aqui, Elivan, a Jéssica, a Lucilene, o Johnny estuda, o Camilo Serão, Ingrid Matos, aqui ó, deixa eu ver aqui, a Ingrid colocou aqui, sim, 7 mil é muito, mas acho que deveriam falar a verdade, começar e terminar recebendo é bem diferente, como assim? Deixa eu ver aqui o que a Ingrid está falando aqui, ah, não deu para perceber aqui não, deixa eu ver... Beleza, o Kleber, a Jaya, o Wallace. A Ingrid fala, não começa recebendo isso, não, começa recebendo 7 mil. Uai, então eu acho que eu trabalho em outro órgão, Ingrid. Eu acho que tem há 13 anos que eu trabalho em outro órgão. Estou falando 10 mil, Ingrid, com o reajuste que a gente teve agora. E a gente tem 1.200 e cacetada de auxílio alimentação. A gente tem muitas coisas que a gente soma, a gente recebe dinheiro, entendeu, Ingrid? Como a gente soma tudo em dinheiro... Aí no final do mês dá 10 mil reais, tá? A chefe de cartão que trabalha comigo, sabe quanto é que ela recebe, Ingrid? 20 mil. 20 mil. Por quê? Porque ela é chefe de cartório, né? Ela recebe 3 mil a mais. Então não recebe 17, não. Ela recebe 20 mil reais, tá? Ela é técnica. Gente, edital é uma coisa, tá? Não, porque no edital eu vi que tá escrito assim. Relaxa, gente. Quando você chegar lá, você me fala, tá? Anota aí meu Instagram, @ Fabiano Pereira Prof. Em maio do ano que vem, você fala, professor, bem que você falou, hein? Desculpa aí por eu ter questionado o din-din que a gente recebe, que agora que eu tô vendo que o negócio aqui não é das piores coisas não, né? É mais ou menos por aí. Beleza? Então vamos lá. Já chamei ali Doquinha, chamei Coxinha, pra nós começar essa aula. Tá pouco com borra, viu? Vamos começar isso aí. Doquinha e Coxinha tá chegando aí, ó. Nós vamos conversar hoje, gente. Essa aula, a gente vai ter três aulas, tá? As próximas vão ser agendadas ainda. Então, essa aula de hoje vai ser sobre organização e competência da justiça eleitoral. Gente, esse é o tópico que mais cai em prova. Não tem outro tópico que caia tanto quanto esse. Porque esse tópico sobre organização da justiça eleitoral, ele pode cair tanto em direito eleitoral quanto em direito constitucional, tá? Então, é o tópico que mais cai. E é o tópico que os candidatos mais erram questões. Então aqui o objetivo é, eu trouxe uma bateria de questões, já está com vocês aí, o material está na descrição do vídeo aí, né? Então eu já trouxe para vocês o material. Quem puder imprimir esse material, melhor ainda imprimir esse material, né? Para já deixar tudo organizadinho aí. E vai anotando, que o objetivo aqui não é simplesmente falar, resposta é tal, não. Meu objetivo é utilizar essas questões para fazer uma revisão gigantesca sobre esse assunto, gente. É fazer uma revisão completa sobre esse assunto. Por quê? Porque é o assunto que mais cai em prova. Beleza? Porque é o assunto que mais cai em prova. Fechou? O Pedro perguntou, professor, soube da portaria com a previsão de vagas por estado? Gente, na verdade, a portaria não prevê a quantidade de vagas por estado, tá? Essa portaria que saiu dia 3 de abril, na verdade, ela está suspendendo as nomeações no âmbito da justiça eleitoral. Por quê? Porque em dezembro, nós tivemos uma reunião lá no TSE, e nessa reunião do TSE... os representantes de cada TRE alegaram o seguinte, olha gente, quanto mais vagas nós tivermos disponíveis quando o edital do concurso for publicado, mais pessoas interessadas em passar no concurso nós teremos. Temos mais candidatos interessados. Quanto mais candidatos interessados, maiores as possibilidades de a gente selecionar os bons candidatos, aqueles que estão realmente bem preparados, tá? Então, essa portaria que saiu, suspendendo as nomeações, justamente para garantir quando o edital for publicado, a gente vai ter uma quantidade maior de vagas disponíveis. Isso é fantástico, tá? Muito bom mesmo. Agora, não quer dizer que somente as vagas que estão disponíveis hoje é que estarão no edital. Não. Pode ser que até a data do edital nós tenhamos novas vagas disponíveis, tá? E pode ser que, no momento da nomeação, nós tenhamos ainda mais vagas disponíveis. Só para lembrar bem claro aqui, gente. Edital de concurso de justiça eleitoral geralmente é um edital que traz pouquíssimas vagas. Pra vocês terem ideia, gente. No último concurso do TRE de São Paulo, foram, salvo engano, 15 vagas. 15 vagas para técnico judiciário. Aí, Coxinha olha o edital. Quieta, 15 vagas? Fazer um concurso desse não, sai fora? 15 vagas só? Gente do Brasil inteiro, nem concorrendo comigo aqui, que já gabaritou a prova 16 vezes. Aí não faz o concurso, não. Sabe quantas pessoas foram nomeadas durante o prazo de validade do concurso? Mais de 500. Mais de 500. Então, gente, TRE é assim que funciona. Edital com pouquinhas vagas,
durante o prazo de validade do concurso, dá-lhe nomeação durante os 4 anos, 2 anos mais 2 anos. É assim que funciona. Então se prepare para isso. Ué, você já sabe que é assim, mas você vai ficar brigando. Não, que tinha que ter mais vaga. Vai seguir as regras do jogo. Deixa seu nome lá em cima, que com certeza a sua nomeação ela vai sair. Ok? Então vamos lá. Gente, a Cláudia falou, professor, esse contato seu é o Telegram? Pois no Instagram não está dando certo. Não, gente, isso aqui é o Instagram. Arroba Fabiano Pereira Prof. Tá? Arroba Fabiano Pereira Prof. Digita lá, professor Fabiano Pereira, que é capaz de você achar lá no. Capaz de você achar lá no Instagram, tá? Instagram, Telegram não, Instagram. O material tá aqui disponível na descrição do vídeo, tá? Então só ir no material que vocês vão conseguir. Então vou botar uma vinhetinha aqui, na sequência eu venho, tá? Pra gente já começar a resolver as questões sobre organização da justiça eleitoral. Segura a onda aí, já estou voltando. Fala concurseiro, fala concurseira, professor Fabiano Pereira, chegando por aqui para resolver algumas questões sobre um tópico que despenca em prova de concurso que tem direito eleitoral, né? Vamos falar sobre organização e competências da justiça eleitoral. É sobre isso que nós vamos falar a partir de agora. E quando nós falamos em organização e competência da justiça eleitoral, a primeira coisa que eu quero deixar claro para você aqui é o seguinte: essa parte que envolve organização, ela está tanto na Constituição quanto no Código Eleitoral. Então, lá na Constituição, dos artigos 118 a 121, você vai encontrar a organização básica da Justiça Eleitoral, 118 a 121. Além disso, você vai encontrar as competências da Justiça Eleitoral entre os artigos 12 a 41 do Código Eleitoral. Quando eu falo organização, eu estou me referindo ao seguinte: é quem integra o TSE? Como é que se dá a composição dos TREs? Quais são as regras que têm que ser respeitadas? Quais são os órgãos da Justiça Eleitoral? Isso é organização. Competência é o que é que o TSE decide no dia a dia? O que é que o TRE julga? O que é que o juiz faz? O que é que a Junta Eleitoral decide? Quais são as atribuições dela? Isso são as competências. Então isso cai muito em prova. E geralmente é aqui que o candidato erra as questões. Então eu vou te pedir muita atenção, porque por meio das questões que eu trouxe hoje, nós vamos fazer uma verdadeira revisão do conteúdo, tá? Então vá anotando, aproveita aí, tudo que tiver de oportunidade, anote para a gente realmente conseguir fazer essa super revisão, tá bem? Então vamos lá, vamos começar resolvendo essas questões. Já trouxe uma questão especial aqui, ó. A primeira questão é uma questão mais recente, uma questão de 2022, da FGV. É uma questão para juiz substituto. Não se assuste com esse negócio de juiz, não, viu, gente? Aqui eleitoral não tem muito isso, não. Juiz, técnico, analista é a mesma coisa. Então aqui não assusta, não. A justiça eleitoral atua para garantir o exercício da democracia, cuidando de estabelecer diretrizes ético-jurídicas para que o processo eleitoral se desenvolva num clima de tolerância democrática. Com relação às funções desempenhadas pela Justiça Eleitoral, é correto afirmar que. Vamos lá. Quando eu falo em funções, aqui, ó, vou colocar aqui, ó, funções da Justiça Eleitoral. Gente, quando é CESP, quando é FGV, as bancas adoram cobrar isso aqui, tá? Então anota aí, ó. Quais são as funções da Justiça Eleitoral? Primeira é a função jurisdicional. Jurisdicional. Segunda, função administrativa. Terceira, função consultiva. E quarta, função normativa. Função
normativa. Então, essas são as quatro grandes funções da Justiça Eleitoral. Tá? As quatro grandes funções da Justiça Eleitoral. Vou explicar cada uma delas aqui. Vamos lá. Primeiro, função jurisdicional. É a função tradicional do Poder Judiciário. Então, a Justiça Eleitoral, ela julga processos? Sim, ela julga processos. Óbvio, né? Processos judiciais. Processos que precisam de um advogado estar lá assinando, né? Os autos, que vai implementar pelo processo judicial eletrônico, que é o PJS, que é o PJE. Vamos precisar sim. Vamos ter processos judiciais. Por exemplo, quando um juiz eleitoral, ele proferiu uma sentença, juiz eleitoral proferiu uma sentença numa ação de impugnação ao registro de candidatura de Doquinha, que submeteu ao cargo eletivo de vereador, o juiz está decidindo uma questão judicial, exercendo jurisdição, processo judicial. Então, a ação de impugnação ao registro de uma candidatura é uma ação judicial. Então, ali é o judiciário decidindo mesmo, tá bom? Essa é a primeira função, que é a básica, né? A básica do poder judiciário, que é a função típica. Agora, temos uma segunda função da Justiça Eleitoral, que é a função administrativa. Gente, ó, se você gosta de ficar igual lá na Justiça Federal, né? Dormindo debaixo de processo o dia inteiro. Dormindo não, né? Você gosta de ficar lá navegando nos processos o dia inteiro, para tudo que lado. Ô, gente, não é a nossa pegada na Justiça Eleitoral. Se a gente pudesse analisar o pé da letra mesmo, a Justiça Eleitoral, ela exerce mais atividade administrativa do que jurisdicional. A nossa função qual é? A função da Justiça Eleitoral é garantir que as eleições se realizem. É garantir que as eleições se realizem. E todos não, mas a maioria dos procedimentos que envolvem eleição são atividades administrativas. Por exemplo, eu, Fabiano, sou analista, né? Na época de eleição, eu pego meu carro, boto o brasão lá da Justiça Eleitoral na rua, né, credenciado, e vou pegar lá, vou dirigir pela cidade, para ver se tem alguém fazendo propaganda eleitoral irregular. Cara, isso é função de julgar? Não é, ué. É função administrativa. É função administrativa. Eu, Fabiano, por exemplo, vou dar carga em urna. Se for necessário, eu vou, ué. É lógico que o TRE costuma mandar alguns servidores contratados só para isso na época da eleição. 3 meses que trabalham lá, né? Pessoas vão ser treinadas só para isso, para manusear as urnas, essa coisa toda. Mas eu também posso ir lá e pá, dar carga nas urnas. Isso é função administrativa, isso não é julgar processo. Isso é questões internas, são questões internas. Então a maior parte das atividades hoje que são exercidas dentro da Justiça Eleitoral são questões internas, ou seja, são funções administrativas. Tá bem? Tem a terceira função, que é a função consultiva. O que é a função consultiva? De consulta. Você sabe muito bem que o Tribunal Superior Eleitoral e os TRS, eles podem responder a consultas. Olha que bacana. O que é esse negócio de consulta aí? O negócio de consulta é o seguinte. Às vezes, um deputado federal... Às vezes, acabou de ser publicada uma lei. Aí um deputado federal lê a lei e fala: mas essa lei está muito confusa. Essa lei está dando dupla interpretação. Se fosse uma lei trabalhista, o que o advogado... O cidadão tinha que fazer? Contratar um advogado e falou: ô, doutor, o que essa lei está com dupla interpretação? O que é isso aqui? O advogado: não, é isso aqui, vou te dar um parecer aqui. Lá na Justiça Eleitoral, não. Existe a possibilidade de um deputado federal, de um senador, de um presidente da República, de um diretório nacional de partido, apresentar uma consulta perante o TSE. TSE, recentemente foi publicada a lei tal, dizendo isso, isso e isso. Mas suponhamos que em determinado momento aconteça um caso XYZ, em que, em tese, poderia ser aplicada essa lei. Diante disso, qual é a solução para a aplicação dessa lei, já que nós não estamos entendendo? Não citou nome de ninguém, não citou partido nenhum, foi uma coisa muito abstrata, né, a pergunta que foi feita. O TSE fala assim: nesse caso aí, a orientação é para que aconteça isso, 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 isso. Olha aí, o TSE responde uma consulta, gente. E essa consulta, ela vai servir de orientação para as atividades que são exercidas no âmbito da Justiça Eleitoral. Então, que justiça que responde consulta? Que justiça que é essa que responde consulta? Não tem. É só a Justiça Eleitoral. Então, é uma função muito peculiar, essa função consultiva da Justiça Eleitoral. E, por fim, temos uma função mais peculiar ainda, que é a função normativa. O TSE, ele edita atos normativos para regulamentar o processo que vai ser seguido nas eleições. Inclusive, você
vai ter que se debruçar sobre uma resolução nova. E pense numa resolução, menino, que é grande. Resolução 23.659 de 2021, que trata sobre alistamento eleitoral e coisas afins. Pense numa resolução grande. Ó, eu se estivesse estudando agora, eu iria memorizar artigo por artigo dessa resolução. Porque essa resolução vai bombar na prova. É o assunto novo, é o assunto que não tem questões oficiais ainda de bancas. Pode estudar com borra. Então, quando o TSE editou a resolução 23.659 de 2021, o TSE está regulamentando as questões que envolvem o alistamento eleitoral, dentre outras coisas. É, mas no código já tem um tanto de norma sobre isso. Eu sei. Mas na lei tal tem um tanto de norma sobre isso. Eu sei. Mas o TSE editou uma norma. É como se fosse um resumão, sabe? Eu, TSE, vou editar aqui um resumão sobre alistamento eleitoral. Porque essas leis tá tudo, uma lei aqui, uma lei ali, uma lei lá. Vou juntar tudo isso aí numa resolução, num instrumento só e deixar tudo mais fácil. Aí edita a resolução. Então a resolução é um ato normativo que, em regra, não pode contrariar a lei e nem pode substituir a lei. Em regra, nos termos do artigo 105 da Lei 9.504/97, que fala que, né, a resolução é só para explicar o texto da lei, ela não substitui a lei. Em regra, não vou aprofundar nisso aqui agora, não. Não é objeto do bate-papo aqui. Tranquilo? Então, essas são as quatro funções da Justiça Eleitoral. Você tem que entender cada uma delas, gente. Porque se for um FGV da vida fazer sua prova, ou um CESP, pode vir questão pauleira pela frente, tá? Aí nós vamos responder a questão. Vamos lá. Ó, com relação às questões, é o seguinte: a Justiça Eleitoral não desempenha função consultiva. O que é isso? A Justiça Eleitoral não desempenha a função consultiva. Errado? É claro que está errado. Por que que está errado, gente? Não desempenha a função consultiva. Porque ela desempenha. Então a Justiça Eleitoral desempenha a função consultiva. Olha ela aqui, ó. B. A função administrativa da Justiça Eleitoral tem por objetivo solucionar o conflito de interesses em matéria eleitoral. E aí? A função administrativa soluciona conflitos? Não. A função administrativa não soluciona conflitos. Quem soluciona é a função jurisdicional. Em tese, é assim que funciona, não é isso? C. A consulta prevista no artigo 23, inciso 12 do Código Eleitoral não se restringe à matéria eleitoral. Opa! É claro que se restringe à matéria eleitoral, porque TSE trata de quê? TSE trata de matéria eleitoral. D. A proibição de agir de ofício se aplica aos juízes eleitorais tanto no desempenho da função jurisdicional quanto no da função administrativa. E aí? Errado. Deixa eu até fazer um parêntese aqui, porque eu já vi isso aqui em várias provas, né? Gente, é o seguinte: em regra, o Poder Judiciário, ele não pode agir de ofício, né? Então, o juiz está passando aqui na rua e o juiz acabou de ver, Doquinha matando coxinha, o juiz. Ele não pode chegar, vem cá que eu vou te processar agora. E não sei o quê. Não. Ele pode dar voz de prisão em flagrante delito como qualquer cidadão. Mas não é pelo fato dele ser juiz, é como qualquer cidadão. Porque o juiz ele vai julgar. Claro que ali é um crime doloso contra a vida, né? Aí o Tribunal do Júri que vai julgar. Vamos supor que fosse um atropelamento, sei lá, um furto, um roubo, não interessa. Então o juiz ele fica ali, ó. Não, isso aí é com o Ministério Público. O Ministério Público vai ter que propor uma ação penal, e aí em função dessa ação penal, eu vou julgar isso lá na frente. Então o juiz ele fica ali, de braço cruzado. Na Justiça Eleitoral, não é bem assim. Porque o juiz eleitoral ele também exerce atividade administrativa. Então, se o juiz eleitoral estiver passeando com o carro dele pela cidade e ele constatar que está cheio de propaganda eleitoral irregular na cidade, ele pode dar ordem para retirada daquela propaganda eleitoral. Ele agiu de ofício. Ele chega no cartório e fala assim: fiscal de propaganda, vamos supor que é o Fabiano fiscal. O senhor analista que é o fiscal de propaganda, vai lá com a polícia e retira aquela propaganda. É requisito um carro da prefeitura, uma caminhonete, um caminhão da prefeitura, retira tudo lá, bota na caçamba e joga no lixo. Beleza. Não, joga no lixo não, recolhe pro cartório, depois vai pro lixo, né? Então, gente, ele tem esse poder de polícia. Então, na atividade administrativa, ele não vai agir de ofício como regra, né? Mas em caráter excepcional, ele pode sim agir de ofício, tá bom? E aí sobrou a letra E, né? No exercício da função normativa, o TSE tem competência para emitir resoluções e outros atos normativos de caráter genérico em matéria eleitoral. É isso aí, né? Competência para emitir resoluções e outros atos normativos de caráter
genérico. Ok? Tranquilo aí? Então, gente, olha só. Resposta, letra E. Questãozinha boa. Não é questão difícil, não. Mas foi uma questãozinha boa essa aqui. Próxima questão. Questão da FCC. Vamos lá. Primeiro item. A gente marcar aqui, ó. A gente vai analisar cada alternativa e depois marcar a que está correta. Vamos lá. A Justiça Eleitoral é composta pelos seguintes órgãos. TSE, TRS, Juízes Eleitorais, Junta Eleitorais, Zona Eleitoral e Sessões Eleitorais. Não. Essa aqui está errada. Gente, zonas eleitorais e sessões eleitorais não são órgãos da Justiça Eleitoral. Então, não são órgãos da Justiça Eleitoral, tá? Não são órgãos. Fechou? São só os quatro primeiros. Zona eleitoral e sessão eleitoral são repartições administrativas. Vamos ver depois. B. A Justiça Eleitoral desempenha, além das funções administrativa, jurisdicional e normativa, a função consultiva. Certinho. 3. Os juízes de direito que exercem funções eleitorais são designados pelo TRE em caráter vitalício. Oh, caráter vitalício, endoidou? Gente, aproveitando aqui o gancho, bora fazer aqui uma revisãozinha rapidinha. Isso aqui é importante, tá? Vamos lá. Ó, aqui eu tenho o Tribunal Superior Eleitoral. Como é que se dá a composição do TSE, gente? Tribunal Superior Eleitoral. Eu tenho lá no TSE três ministros do STF. Tenho dois ministros do STJ e tenho dois advogados. Ou seja, eu tenho um total de sete ministros no TSE. Sete ministros. Tá bem? Como é que é feita a escolha dos ministros do STF? Vou trocar a cor aqui, ó. Como é que é feita a escolha dos ministros do STF? Tá? Escolha dos ministros do STF. Eleição. Tá? Uma eleição com voto secreto onde? Lá dentro do próprio Supremo Tribunal Federal. Cuidado, viu, gente? Eleição dentro do próprio STF. No próprio STF. Então, hoje, no Supremo Tribunal Federal, nós temos 11 ministros. Aí, esses 11 ministros se reúnem e escolhem três colegas que, ao mesmo tempo, vão trabalhar no TSE. Uai! Então, eles trabalham no STF e no TSE ao mesmo tempo? Para isso eles ganham quase 10 mil reais a mais. Não é nem muita coisa não, né? O cara já ganha 40 cacetada lá, vai juntar mais 10 mil reais. Vai trabalhar no TSE também. Então, três vão trabalhar ao mesmo tempo no STF e no TSE. Tá? Tem uma eleição interna que acontece entre os próprios ministros do Supremo Tribunal Federal. Beleza. Da mesma forma, dois ministros do STJ são escolhidos onde? Dentro do próprio Superior Tribunal de Justiça. Então, eles são escolhidos dentro do próprio Superior Tribunal de Justiça, tá? Dentro do próprio STJ. Dentro do próprio STJ? É, dentro do próprio STJ. Em eleição entre os 33 ministros do STJ. Faz uma reunião ali, uma eleição, voto secreto, escolhem três. Ou escolhem dois, que vão para o TSE. E aí, tem a escolha de dois advogados. Aqui nós vamos colocar que é a nomeação do presidente da República, tá? Então, dois advogados, dentre seis nomes. Aqui, na verdade, a Constituição fala é dois dentre seis nomes, mas na prática, gente, são listas tríplices. Quando você vai estudar os regimentos internos, você vai perceber que nos regimentos internos está bem claro que são listas tríplices. Então, cuidado na hora da prova. Você pode encontrar tanto listas tríplice ou lista sêxtupla. Então, depende de como eles vão fazer a questão, tá? As duas questões estão corretas, independente de como eles vão elaborar a questão. Por quê? Porque é o seguinte. Os mandatos dos advogados, eles não batem. Porque o mandato deles é de 2 anos, né? Qualquer membro do TSE, mandato de 2 anos, é um biênio prorrogável por mais 2 anos. É 2 anos prorrogáveis por mais 2 anos. O que acontece? Às vezes, os dois advogados, eles são escolhidos ao mesmo tempo. No mesmo dia, nomeados no mesmo dia, para se tornarem membros do TSE durante 2 anos. E aí eles podem ser reconduzidos por mais 2 anos. Só que às vezes, um advogado é reconduzido para o segundo biênio e o outro não. E atrasa a indicação do substituto dele. E aí os biênios, eles não batem mais as datas. Então, às vezes, o término de um biênio de um advogado que é membro do TSE acontece, por exemplo, dia, sei lá, 10 de abril de 2023.
E o outro advogado, não. O biênio dele termina só no dia 1º de julho. Tá vendo? As datas são diferentes. Então, quando é necessário escolher apenas um advogado, é feita uma lista tríplice. Então, como é que é feita essa lista? O Supremo Tribunal Federal indica três advogados. Três. É o STF que indica. Elabora uma lista tríplice e manda para quem? Manda para o presidente da República. O presidente, dentro daquela lista de três nomes, escolhe um. E esse um vai ser indicado para trabalhar lá no Tribunal Superior Eleitoral. Tá bem? Lembrando que esse advogado não pode ser nem promotor de justiça e nem juiz aposentado, tá? Não pode ser. Não pode ser, não. É advogado da gema mesmo. Advogado da gema. E aí, gente, nós temos ainda no STE, no TSE, a figura do presidente e do vice-presidente do TSE. Como é que é feita a escolha? É feita uma eleição interna para definir quem vai ser o presidente e quem vai ser o vice-presidente do TSE. Só que tem um detalhe: quem pode se candidatar? Apenas os membros do STF. Então, ó, aqui serão escolhidos o presidente e o vice. Então, o presidente e o vice serão escolhidos entre os membros do Supremo Tribunal Federal, tá? Então, nesse caso aqui, eu tenho presidente e o vice escolhidos dentro dos ministros do Supremo Tribunal Federal. E o corregedor? Quem vai ser o corregedor geral eleitoral? Vai ser aqui, ó. O corregedor é escolhido entre os dois membros do Superior Tribunal de Justiça. Fechou? Então, o presidente do TSE é um ministro do STF. O vice-presidente do TSE é um ministro do STF. E o corregedor é um ministro do STJ. Acabou a conversa aqui. Lembrando, olha só, gente. A Constituição diz que a composição do TSE é de, no mínimo, sete membros. Amanhã ou depois, podemos ter mais membros? Podemos ter nove, ter 11, ter 35, sei lá. Pode subir a quantidade. Mas hoje ele tem sete. Mas hoje ele tem sete. Tranquilo até aí? Então, essas são as informações básicas que você precisa saber sobre a composição do Tribunal Superior Eleitoral. Isso aqui é o básico do básico do básico do básico. Tá bom? Lembrando que a OAB não participa da indicação dos advogados que irão exercer a função eleitoral. A OAB não participa. Viu? É o Supremo Tribunal Federal que indica os advogados. Aí, nós vamos aqui para outra seara. Vamos lá. Do outro lado, eu tenho os TRS. Eu vou adiantar isso aqui, porque aí lá na frente. Eu não preciso voltar aqui, tá? Eu só volto aqui no slide só para te mostrar, ó. TRS. Gente, como é que é feita a composição dos TRS? Nos TRS nós temos dois membros que são desembargadores do TJ. Nós temos dois juízes estaduais, né, que são juízes de direito, são estaduais. Nós temos um juiz federal e temos dois advogados. Dois advogados. Ou seja, aqui também nós temos sete desembargadores, como dizem os regimentos internos, né? Sete desembargadores. Detalhe: esses dois membros do STJ aqui, ó, desculpa, esses dois membros do TJ. São escolhidos também mediante eleição, tá? Então eles também são escolhidos mediante eleição. É feita, vamos pegar aqui como exemplo o TRE de Minas. Então, no Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, então, no TRE de Minas, é feita uma eleição interna dentro do próprio TJ e o Tribunal de Justiça vai escolher dois desembargadores que vão trabalhar onde? Dois desembargadores que vão trabalhar no TRE de Minas também ao mesmo tempo. Os juízes de direito também são escolhidos por eleição, tá? São escolhidos por eleição. Eleição que acontece onde? Dentro do próprio TJ. Então o TJ de Minas se reúne e escolhe dois desembargadores, tá? Então o TJ de Minas se reúne e escolhe dois desembargadores que vão, dois juízes de direito que vão trabalhar junto com desembargadores lá no TRE. Um juiz federal. Quem é que indica o juiz federal? O TRF. No nosso caso, TRF da Sexta Região, né? Que é o TRF novíssimo aí, em breve tem concurso, hein? TRF da Sexta Região, tá? Um juiz federal.
E aqui eu coloco. Gente, deixa eu até apagar isso aqui. Vou colocar só TRF aqui para não dar gaia. Depois você anota e fala. Ele falou que é a sexta região. É o TRF ao qual o TRE está localizado, viu? Se for do exemplo de Minas, é o TRF da sexta região. Se for exemplo de São Paulo, é o TRF da terceira região. E dois advogados, tá? Que também são nomeados pelo presidente da República. Dois advogados. Só um detalhe importante aqui, viu? Quem é o presidente e o vice-presidente do TRE? Aqui, ó, são escolhidos aqui, ó. Presidente e vice. Então, o presidente e vice do TRE são escolhidos dentre os desembargadores do Tribunal de Justiça, tá? Então, desembargadores do Tribunal de Justiça. Tranquilo? Certinho aí? Então, cuidado, tá? Cuidado com esse detalhe. Presidente e vice são desembargadores do TJ. E quem é o corregedor? Vou até colocar aqui um asterisco aqui, ó. Corregedor. Quem é? Escreve aí no seu resumo. Quem é o corregedor? Gente, a Constituição, ela não diz quem vai exercer o papel de corregedor. Deixa eu ficar sair da frente. A Constituição não diz quem vai exercer o papel de corregedor. Ela não fala, tá bom? Então, cada tribunal vai estabelecer no seu próprio regimento quem vai ser o corregedor. Em Minas, quem exerce a função de vice-presidente também é o corregedor. Então, em Minas, o vice-presidente, que é um desembargador do TJ, ele também é o corregedor regional eleitoral, em Minas. Mas em outros tribunais, quem exerce a função de corregedor? Não sei. Pode ser um juiz federal, pode ser um juiz de direito. O regimento interno pode dizer. Eu acho que no Maranhão é um juiz federal, por exemplo. No Maranhão é um juiz federal que exerce a função de corregedor. O regimento interno vai estabelecer. Não é a Constituição, como no caso do TSE. Tá bem? Outro detalhe aqui, quanto aos advogados, tá? Importante aqui. Cuidado, porque quem forma a lista tríplice para escolher o advogado que vai ocupar a vaga lá no TSE é o STF. Quando é para o TSE, que é o bambambam lá em cima, então é o TSE que é o bambambam lá em cima, né? E o STF que é o bambambam lá em cima. Os bambambam resolvem lá em cima. TSE e STF. Agora, quando é escolher advogado para os TREs, quem é que forma a lista tríplice? É o TJ. Então, os desembargadores do TJ se reúnem, fazem uma lista com três nomes de advogados e encaminham essa lista para quem? Encaminha essa lista para o TSE. Essa lista não vai direto para o presidente, vai para o TSE. Quando chega lá no TSE, o TSE publica um edital dizendo: Senhores e senhoras, tenho aqui uma lista com três nomes de advogados que estão se candidatando a uma vaga no Tribunal Superior, no Tribunal Regional Eleitoral X. Se alguém tiver alguma coisa contra esses nomes, indique aí. Estamos aqui aguardando o decorrer do prazo do edital de 5 dias. Beleza. Se ninguém impugnar, se ninguém falar nada durante 5 dias ali, passou o prazo, aí o TSE encaminha essa lista do TJ de Minas, nosso exemplo aqui, né? Lá para o presidente. Aí o presidente escolhe um advogado, dentre os três que estão na lista, para exercer a função de desembargador do TRE por quanto tempo? 2 anos. Prorrogável por mais 2 anos. Fechou? Então cuidado com esse detalhezinho que tem essa diferencinha básica aí. Joia? Então, gente, ó, isso aqui despenca em prova. Demorei um pouquinho mais aqui, porque isso aqui, gente, é assunto, é questão certa na prova, né? Isso despenca. E não dá pra gente, é muito infantil errar uma questão dessa, né? Não dá de jeito nenhum. Isso aqui a gente já sabe que vai cair, então não dá pra errar uma questão dessa. Tranquilo, né? E aí, vamos voltar aqui pra questão, então. Ó, então até então eu já fiz até o terceiro item, né? Vamos ver o quarto item aqui, ó. A zona eleitoral é o espaço territorial sob jurisdição do juiz eleitoral para fins de organização do eleitorado. Ao passo que a seção eleitoral é a menor unidade na divisão judiciária eleitoral. E aí? Certinho. Certinho. Então a resposta aqui, ó, vai ser questão, até me perdi aqui. Questão 2 vai ser a letra B. Somente os itens 2 e 4 estão certos. Deixa eu aprofundar um pouquinho mais nessa questão aqui também, ó, nesse item aqui. Vamos lá. Já que o nosso objetivo aqui é gabaritar, não pode deixar passar nada. Vamos lá. Gente, olha só. É, vamos pegar o estado de Minas. Esse aqui é o estado de Minas. Vixe, Maria, sou bom para desenhar. Viu? Esse aqui é o estado de Minas. Vixe, Maria. É, faz de conta que é o estado de Minas. Então, pronto. Não, vou fazer melhor aqui. Faz de conta que é o estado de São Paulo, viu? Gente, esse aqui é o estado de São Paulo. Esse estado de São Paulo está na linha vermelha. Ele é chamado de circunscrição. Circunscrição eleitoral paulista. Ou seja, toda a região do estado de São Paulo. Toda a região do estado de São Paulo, tá bom? Então, esse é o estado de São Paulo. Então, gente, circunscrição é uma área que abrange o estado.
Então, quem é que manda nessa circunscrição? É o TRE de São Paulo. Se é o Estado de São Paulo, TRE de São Paulo. Acontece que o Estado de São Paulo, que é a circunscrição eleitoral de São Paulo, ela pode ser dividida em várias zonas eleitorais. Então, cada negocinho azul desse aqui, ó, é uma zona eleitoral. E a zona eleitoral, ela pode abranger um, dois ou mais municípios. Então, cada região azulzinha dessa aqui é uma zona eleitoral. Zona eleitoral é a área em que o juiz atua. Digamos que é a jurisdição do juiz. É a área de jurisdição eleitoral, onde que o juiz atua, essa região azulzinha aqui, tá? Vou te dar um exemplo. Em São Paulo, eu trabalhei no município de Avaré. Hoje eu trabalho em Minas, né? Mas em São Paulo, eu trabalhei na zona, acho que é zona 17. Zona 17 em Avaré. Então, na cidade de Avaré, na minha época, não sei se hoje já mudou, mas tinha uma zona eleitoral para a cidade inteira, para cuidar dos eleitores daquela cidade. Então, uma zona para uma única cidade de Avaré. Ah, então a zona pode corresponder a uma cidade inteirinha? Pode. Todos os eleitores daquela cidade são gerenciados e organizados por uma zona, que é a Zona 17. Agora, hoje eu trabalho numa cidade, bem pequenininha, 20 mil habitantes. Na cidade que eu trabalho hoje, nós somos uma única zona, lógico, e abrangemos dois municípios. A nossa zona cuida de dois municípios. Uai, então no, na área de uma zona, pode ter dois municípios diferentes? Pode ter até três, quatro, cinco ou mais. Tá bom? Uma zona cuidar de duas eleições ao mesmo tempo. De três eleições ao mesmo tempo. É pauleira, gente, é pauleira. Cuidar de duas eleições, três eleições ao mesmo tempo, porque municípios são diferentes, né? Tem que viajar para o município, voltar. É porque de eleição é pauleira, prepara. Mas vale a pena, vale a pena. Então, gente, é possível que uma zona alcance dois municípios. E é possível também que dentro de um único município nós tenhamos mais de uma zona. Entendeu? Por exemplo, eu moro na cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Ó, capital do piqui, da carne de sol. Aqui é bom, viu? Eu moro na cidade de Montes Claros, no norte de Minas Gerais. A cidade de Montes Claros tem três zonas diferentes. Tinha quatro. Uma foi extinta. Então, nós temos três zonas aqui, ó. Suponhamos que essa aqui seja a cidade de Montes Claros, ó. Então, a cidade de Montes Claros, ela é cuidada por três juízes diferentes, porque são três zonas. Aqui tem uma zona e aqui tem outra, ó. É zona... Eu nem sei o nome dela direito. Eu acho que é 184, 317, 185. Acho que é isso mesmo. Então, são três zonas. Tá? Zona 185, 84 e 317. Três zonas dentro da cidade de Montes Claros. Uma cidade com três zonas. Ou então, uma zona alcançando dois, três, quatro ou cinco municípios. Então, cuidado com esses detalhes aí, gente, para você não se confundir na hora da prova. Tá? Então, cuidado para não escorregar na hora da prova. E outro detalhe, as zonas eleitorais, elas podem ser divididas em seções. Aqui, ó. Cada negocinho verde desse aqui é uma seção diferente. Cada negocinho verde desse aqui é uma seção eleitoral. Aí eu já aproveito para aprofundar um pouquinho mais. Vamos lá. O que é uma seção eleitoral? Sabe quando você vai votar? Quando você vai votar, geralmente é a escola, né? Escola pública, né? Então você entra na escola pública, tem a salinha de aula lá, a escola pública, né? Aí você entra, tem uma urna eleitoral no canto, Nossa Senhora, deu um branco. Tem a urna eleitoral e o terminal do mesário. O eleitoral fica no cantinho, terminal do mesário no início da sala, né? Aquele ambiente ali é uma seção eleitoral. E aí a escola? A escola, vamos supor, a escola Nossa Senhora do Perpétuo Socorro tem 10 seções em uma única escola. Cada salinha daquela onde tem uma urna e o terminal do mesário é uma seção. Cada localzinho daquele é uma seção. Então, dentro de uma única escola, por exemplo, a gente pode ter 10 salinhas com urnas, 10 seções eleitorais. Então, a escola onde fica instaladas as sessões, ela é chamada de local de votação. Então, a escola é um local de votação, que é diferente de seção eleitoral. Seção é cada salinha daquela onde tem uma urninha lá, que você vai lá, o mesário vai lá, recebe, digita, vai votar. Aquilo é uma seção. Você vota na seção, que fica dentro de uma escola. A escola é o local de votação. Tranquilo? A seção e o local de votação ficam dentro da zona eleitoral. Zona eleitoral é o local de jurisdição do juiz, é onde o juiz manda. Até onde vai a zona eleitoral, é ele que decide. Uma eleição municipal,
Por exemplo. Agora, quem que divide o estado, que é a circunscrição, em zonas? Quem decide? Vamos criar mais 8 zonas eleitorais. Uma delas vai ser aqui em Montes Claros, Minas Gerais. A cidade está muito grande, tem muitos eleitores. Vamos criar mais uma zona, que vai ser a zona 390. Pronto. Quem decide pegar esse pedaço de Montes Claros como cidade e criar uma nova zona? É o TRE do estado. Então, o TRE que divide o estado em zonas. Então, o TRE que divide o estado em zonas. Fechou? TRE que divide o estado em zonas. Agora, quem divide a zona em seções eleitorais? O juiz. O juiz é que vai definir quantas seções nós teremos dentro da zona. Às vezes uma seção foi crescendo, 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 tem tanto eleitor que o juiz fala assim: opa, vou desmembrar isso aqui, não. Tem muito eleitor aqui, tá dando muita fila. O juiz não tem fila, não, né, gente? Oh, mas esse ano foi pauleira, não foi? Nossa Senhora, não tem condição. Esse ano eu vou falar com você, viu? Foi a eleição. Olha, eu tenho 13 anos de justiça eleitoral, mas esse ano foi pauleira. Nunca vi tanta fila. Esse ano foi cruel. Geralmente a gente termina a eleição, gente, assim, na onde eu trabalho, né? Sei lá, dá 10 horas da noite, já tá tudo apurado, tudo resolvido. Estão pegando as malas para casa. Eu cheguei no cartório na última eleição, no domingo, né? Eu cheguei no cartório 5 horas da manhã. 5 horas da manhã no domingo da eleição. 5 horas da manhã. E eu trabalho na cidade. Eu acordei 3h30 da manhã, peguei meu carro 4 horas da manhã, 1 hora de viagem, cheguei 5 horas da manhã na cidade que eu trabalho. Saí de lá, sabe que hora? Meia-noite. Tava só assim, ó. Zoinho chegava, tá piscando. E todo mundo lá, o juiz lá, a promotora lá. Não tem nem como você dar a linha, não, filho. Dia da eleição você tem que ficar lá. Os chefes, tudo lá, não tem jeito, não, filho. Todo mundo lá falou: é, doutor, esse negócio. Até o juiz tá lá, ô, meu Deus do céu, não vai terminar esse negócio, não. Porque atrasou tudo a chegada das urnas, porque tinha que esperar o pessoal terminar de votar, né? Então atrasou demais. Então, gente, quem divide as zonas em seções é o juiz eleitoral, tá? Mas vamos lá, vamos avançar na próxima questão. Cadê? Questão de número 3. Vamos lá. Questão 3 diz o seguinte, ó. A respeito da composição dos órgãos da Justiça Eleitoral, é correto afirmar que, letra A, o TSE elegerá o seu presidente e o vice-presidente dentre os ministros do Supremo Tribunal Federal. E aí? Ué? Aí ficou fácil demais, de cara, letra A. Já vimos isso aí, ó. Realmente. O presidente e o vice do TSE tem que ser escolhido dentre os 3 ministros do STF. Tá bom? Tem que ser escolhido dentre os 3 ministros do STF. Certo? B. O TSE compor-se-á no mínimo de 5 membros. Ah, me ajuda aí, né? No mínimo 7 membros. Gente, detalhezinho aqui, só para os chegados. Vou falar isso aqui só para vocês que são chegados. Cuidado, porque no último concurso do TRE de São Paulo, a FCC fez um estrago na prova. Oh, meu Deus do céu. Não gosto nem de lembrar. Ó, tem muitos artigos do Código Eleitoral que eles não foram recepcionados pela Constituição. E tem muitos artigos do Código Eleitoral que estão tacitamente revogados. Não podiam ser cobrados em prova, porque não faz sentido. Mas não é que a tal da FCC vai lá e cobra esses artigos em prova? Por exemplo, a FCC cobrou na última eleição, no último concurso do TRE de São Paulo, uma questão dizendo assim: o prazo para o eleitor se justificar nos termos do Código Eleitoral, caso ele não tenha votado, é de 30 dias. Qual é o prazo, gente? Me fala aí. Eleitor não votou. Qual o prazo que ele tem para justificar? 60 dias. Então, eleitor que não votou, o prazo que ele tem para justificar é de 60 dias. Eu falo isso todo dia no cartório, as pessoas que vão lá. Aí vem a FCC e fala: não, 30 dias. Porque no código está escrito 30 dias. Mas esse dispositivo já foi tacitamente revogado. A FCC não anulou a questão. Ela manteve. Ela manteve. Não houve o que fazer, não teve jeito. Manteve a questão. Entende o raciocínio? Então, a gente tem que ter muita maldade, gente. Por exemplo, lá no Código Eleitoral, no artigo 13. Está escrito assim, porque com relação ao TSE, a Constituição é muito clara. O TSE será composto de, no mínimo, 7 membros. Se são, no mínimo, 7 membros,
Pode ter mais? Ué, se é no mínimo 7, pode ter mais. Pode ter 9, 11, 21. Ué, no mínimo 7. Só fala isso. O artigo 13 do Código Eleitoral, ele fala o seguinte. Os TREs serão compostos por 7 membros. Esse número não pode ser reduzido, mas pode ser elevado até 9. Então, lá fala que o número de membros do TRS pode ser elevado até 9. E aí vem aquela discussão, não, mas esse dispositivo não foi recepcionado pela Constituição, porque não tem negócio de limite, não, pode aumentar quantos forem, nenhuma forma do TSE. Tá, você fala isso lá para os seus cantos lá, né, para sua roça lá. O que para a FCC não quer saber. Se a FCC cobrar na prova, e cobrou na última prova do TRE de São Paulo, né? Cobrou do jeitinho que tá aqui. O número de membros do TRS é igual a 7. Esse número não pode ser reduzido, mas pode ser elevado até 9. Ponto final. Certo ou errado? Certo. É o que está escrito no código. Certinho. Então, cuidado com esses detalhes. Então, pode ser elevado até 9, segundo o artigo 13 do Código Eleitoral. Hoje tem 7. Todos os TREs do Brasil têm 7. Todos. Mas, segundo o código, pode subir até 9. Mas, segundo a Constituição, não tem limite. A Constituição não fala de TRE, ela fala de TSE. Não, mas uma interpretação que a gente pode fazer. Vai buscar as interpretações dos seus cantos lá. Na prova, é outra história. Vamos cobrar o que a banca. Vamos entender e decorar e memorizar o que a banca está pedindo. Eu quero, ó. É o meu final do mês. Eu quero é passar. Eu quero ficar livre, ter que estudar todo dia, sábado, domingo, feriado. É isso. Vamos acertar as questões. Quem passa em prova não é o mais sabido, não é o mais inteligente, não é o mais bonito. É quem acerta mais questões. Então, gente, vai acertar mais questões. Para de querer ser o sabidão, o sabidão. Vambora acertar questões. Fechou? Ó, C. Integram os TREs dois juízes escolhidos, um dentre advogados e outro dentre membros do Ministério Público. Errado. Membros do Ministério Público, membros do Ministério Público não integram os TREs, tá? Não integram os TREs. Membro do Ministério Público? Não. Não fazem parte dos TREs. Três integrantes do TSE serão escolhidos pelo voto secreto entre advogados de notável saber jurídico. Três? Não, dois, né? No TSE nós temos apenas dois advogados. E letra E. Os juízes dos TREs serão escolhidos por livre nomeação do governador de cada estado do DF. Não, isso cai muito, viu? Gente, governador não nomeia ninguém para TRE. Isso cai muito. Governador nomeia advogados para qual órgão do judiciário? TJ. Então, o governador nomeia para o TJ. Quando é nomeação para TRE, TRE é um órgão do Poder Judiciário da União. Se TRE é um órgão do Poder Judiciário da União, então quem vai nomear é o presidente da República, não é o governador. Tá bom? Ele nomeia para o TJ, é diferente. Do chamado quinto constitucional, né? Então, a resposta aqui é a letra A. Questão de número 4. Vamos lá. Sobre os órgãos da Justiça Eleitoral, assinale a alternativa correta. Letra A. O TSE, composto por 7 juízes, todos magistrados de carreira, têm sede em Brasília e jurisdição em todo o país. Errado. Não são todos magistrados de carreira, porque no TSE nós temos 3 membros do STF, 2 do STJ e 2 advogados. Se temos 2 advogados não são membros da magistratura de carreira. Não são membros da magistratura de carreira, tá? Letra B. Não podem fazer parte do TSE cidadãos que tenham entre si parentesco, ainda que por afinidade, até o terceiro grau, excluindo-se neste caso o que tiver sido escolhido por último. E aí? Gente, detalhe. Esse dispositivo, ele está previsto, tá? Ele está previsto. Lá, deixa eu ver se eu coloquei. Ah, não coloquei não. Ele está previsto no Código Eleitoral. É o seguinte: dentro de um TSE ou de um TRE, a gente não pode ter parente até o quarto grau. Parente até o quarto grau são pais, filhos, netos, bisnetos, pais, avós, bisavós, tataravós, filhos, netos, bisnetos, tataranetos. Sobrinho, tio, primo, tudo isso é parente até o quarto grau. Não pode. Vamos supor que Doquinha
ele foi nomeado para ministro do Supremo Tribunal Federal, pelo presidente da República. Ele é um advogado, foi nomeado para ministro do STF. Do STF, ministro do TSE. Já existia, né, mais seis pessoas lá quando ele foi nomeado pelo presidente. Mais seis lá, que são sete, né? Aí acontece um dia, ele estava tomando um café, trocando ali uma ideia com o outro ministro. E o ministro falou assim: ah, rapaz, esse final de semana eu viajei, fui lá pra cidade de Janaúba, no norte de Minas. Pô, conheço demais, ué. Uai, é mesmo? Você é de lá? Não, conheço a região lá, Diamantina, Janaúba. Não, Janaúba depois. Não, Montes Claros, conheço que é a região lá. Você é de lá? Sou. Qual é o seu nome? É, meu nome é Doquinha da Silva Rego Chaves. Não é que. Não é possível que nós é parente. Nós é parente! Aí vai mexer. Quando vai ver, primo. Um deles entrou no TSE no dia 5 de abril de 2022. O outro entrou no dia 5 de abril de 2023, um ano depois. Não pode, descobri que são primos, gente. Não pode mais. Primo, primo. Como diz na roça, né? Primo carnal. Primo de primeiro, primo carnal, de quarto grau, né? Não pode. Não pode ter dois primos lá. Nem tio, nem sobrinho, não pode. Quem que vai sair primeiro? Quem vai ter que sair? Um deles vai ter que sair. É o que foi nomeado primeiro ou que foi nomeado depois? É o que foi nomeado depois. Quem entrou por último no TSE vai ter que vazar. Não pode ficar os dois lá. Quem entrou por último, vai vazar, vamos nomear outro advogado ou outro membro. Não é só advogado, não, qualquer membro, né? Quem entrou depois, encontrou um primo lá dentro, vai ter que sair fora. Tá bom? É até o quarto grau, não é até o terceiro, viu? É até o quarto. Letra C. É, dos sete juízes que compõem o TSE, três são escolhidos entre os ministros do STF, certo? Que serão necessariamente eleitos e nomeados nomeados presidente, vice-presidente e corregedor. Errado. O presidente e o vice-presidente do TRE. Do TSE, né? O presidente e o vice-presidente do TSE são escolhidos entre os ministros do STF. E o corregedor é escolhido entre os ministros do Superior Tribunal de Justiça. Vimos isso lá atrás, né? 4. Os juízes do TSE e dos TRS, salvo motivo justificado, servirão por 2 anos, no mínimo, e nunca por mais de 2 biênios consecutivos, sendo os substitutos escolhidos na mesma ocasião e pelo mesmo processo, em igual número para cada categoria. Certinho, letra D de dado. Que é isso? Gente, olha só. Olha só. Quando eu falo aqui, ó. Vamos lá. Quando eu estou falando aqui de biênio, é o seguinte: os membros do TSE, eles exercem mandato de 2 anos, prorrogável por mais 2. É a mesma coisa dos TRS. 2 anos, prorrogáveis por mais 2 anos. Tá bom? Agora, olha só. A regra é: quando são escolhidos os titulares, também são escolhidos os substitutos. Então, no TSE, nós temos 7 membros titulares e 7 membros substitutos. Nos TREs, nós temos 7 membros titulares e 7 membros substitutos. Porque existem algumas decisões que são proferidas no TSE, que só podem acontecer se estivermos com a presença de todos os membros, 7 membros. Por exemplo, se o TSE for proferir uma decisão que pode contrariar a Constituição, um processo que, por exemplo, contraria a Constituição, tem que ter a presença dos 7 membros. Presença dos. Sim. Se for uma decisão que pode cassar um diretório nacional de partido, tem que ter os 7 membros presentes. Então, se o ministro, por exemplo, está doente, vem um substituto para o lugar dele. Porque nós temos o quórum de 7 membros. Tá bom? E o processo de escolha é o mesmo. Só que a gente tem os titulares, substitutos. O processo de escolha é o mesmo que a gente viu aqui. Não muda nada. Então, a resposta aqui realmente é a letra D. E todos eles exercerão 2 biênios. 2 anos, prorrogável por mais 2 anos. É assim que funciona. Letra E. Além do TSE e dos TRS, também são órgãos da justiça eleitoral os juízes eleitorais, que devem ser juiz de direito, designados pelos TRS para exercer a jurisdição eleitoral em determinada zona eleitoral, as juntas eleitorais, da qual é presidente o juiz eleitoral e o Ministério Público. Errado. Gente, Ministério
Público, Ministério Público, promotor eleitoral não faz parte da Justiça Eleitoral. Então, promotor não faz parte da Justiça Eleitoral, tá? Ele não faz parte da Justiça Eleitoral. Então, promotor não faz parte da Justiça Eleitoral. É outro órgão totalmente diferente. Tem nada a ver com Justiça Eleitoral. Então, qualquer questão de prova que você encontre e que esteja falando de promotor eleitoral, lembre-se, não tem nada a ver com Justiça Eleitoral. É um órgão separado. Tá bom? Inclusive, não tem nenhum membro do Ministério Público Eleitoral dentro da composição dos TREs, do TSE. Não tem. Então, a resposta aqui realmente é a D de dado. Próxima questão. Questão de número 5. Vamos lá. Em relação aos órgãos da Justiça Eleitoral. Aí depois a gente vai marcar quais estão corretas aqui, tá? Vamos lá. Primeiro, exercerá as funções de procurador-geral junto ao TSE, o Procurador-Geral da República, funcionando em suas faltas e impedimentos, o seu substituto legal. O Procurador-Geral poderá designar outros membros do Ministério Público da União, com exercício no DF e sem prejuízo das respectivas funções, para auxiliá-lo junto ao TSE, onde não poderão ter assento. É o que está escrito no Código Eleitoral, tá bom? É o que está escrito no Código Eleitoral. E aqui, a afirmativa está correta. Deixa eu explicar aqui rapidinho. Vamos lá, gente, rapidinho aqui, ó. Aqui eu tenho o TSE, aqui eu tenho os TREs e aqui eu tenho os juízes eleitorais. São os órgãos da Justiça Eleitoral. Vamos colocar aqui, ó, juízes e juntas. Juntas eleitorais, tá? Ao lado do TSE, por exemplo, quem vai propor ações eleitorais em nome do Ministério Público perante o TSE? É o Procurador-Geral. Poxa, peraí. Então, quem vai propor ação? Por exemplo, quem vai propor uma ação de impugnação ou registro de candidatura a presidente da República perante o TSE? Procurador-Geral Eleitoral. Tá? Procurador-Geral Eleitoral. Quem vai atuar perante os TREs? Quem vai propor uma ação perante o TRE em nome do Ministério Público? Procurador-Regional Eleitoral. É um membro do Ministério Público também. E perante os juízes e juntas, quem vai atuar em nome do Ministério Público? É o promotor eleitoral. Então, assim funciona a organização do Ministério Público. É o Procurador-Geral Eleitoral. E o Procurador-Geral Eleitoral, gente, o Procurador-Geral Eleitoral, ele é o Procurador-Geral da República. E quem exerce a função de Procurador Regional Eleitoral? Pode ser o Procurador Regional da República ou um Procurador da República, que é um membro do Ministério Público Federal. Ele não integra o Ministério Público Estadual, ele integra o Ministério Público Federal, tá? Federal. E quem vai atuar perante os juízes e juntas? É o promotor eleitoral. Então, só para ficar mais claro aqui, ó, isso, ô, gente, pense na galera que erra isso aqui na prova. Procurador-Geral da República, ó, Procurador-Geral Eleitoral, que é o Procurador-Geral da República, né? É um membro do Ministério Público Federal. O Procurador Regional Eleitoral é um membro do Ministério Público Federal. E o promotor eleitoral, ele é membro do Ministério Público Estadual. Ele é um promotor de justiça, membro do Ministério Público Estadual. Tá? Ministério Público Estadual. Fechou aqui? Tranquilo? Então, vamos lá. Primeiro item aqui está correto. Segundo, os juízes dos TREs servirão sempre por 2 anos, obrigatoriamente, podendo ser reconduzido por mais 2 biênios consecutivos. Não, só pode ser reconduzido por mais 1 biênio, 2 anos mais 2 anos. No máximo 4 anos, não são mais 2 biênios não, porque seriam 6 anos, né? É no máximo 4 anos. Terceiro item, compete aos procuradores regionais exercer, perante os TREs, junto aos quais servirem, tá vendo aqui, ó, procurador regional vai atuar perante os TREs, tá vendo?
As atribuições do procurador-geral, o qual poderá autorizar os procuradores regionais a requisitar, para auxiliar nas suas funções, membros do Ministério Público local que terão assento nas sessões do tribunal enquanto perdurar a requisição. Então, gente, hoje já existe o um entendimento do próprio Tribunal Superior Eleitoral que os procuradores regionais, eles não podem requisitar membros do Ministério Público Estadual, Ministério Público Local é o Ministério Público Estadual, tá? Para auxiliá-los perante o TRE. Não pode. Essa tá errada. Não pode. Por quê? Porque o Procurador Regional Eleitoral é um membro do Ministério Público Federal. Ele é um procurador da República. Então, se ele quiser o auxílio de alguém, ele é que solicite o auxílio de algum membro do Ministério Público Federal e não do estadual. É do federal que ele tem que requisitar. E não do estadual, é do federal. Tá bom? E vem o quarto item. Os TRS regionais deliberam por maioria de votos em sessão pública com a presença da maioria de seus membros em quaisquer ações, inclusive nas que importem cassação de registro, anulação geral de eleições ou perda de diplomas. E aí, errado. Quando fala em quaisquer ações, aí já está errado, tá? Quando fala em quaisquer ações, aí já está errado. Por quê? Gente, o TSE, ele tem sete membros, ó. TSE, sete membros. Então, o TSE tem sete membros. Para o TSE se reunir, para começar uma sessão de julgamento, ele tem que se reunir pelo quórum de maioria absoluta. Ou seja, ele vai se reunir quando tiver quatro membros presentes. Se tem quatro membros presentes, ok, podemos começar uma sessão. Quatro membros, que é a maioria absoluta. Maioria de sete é quatro. E aí, se nós tivermos apenas quatro membros do TSE participando de um julgamento, é possível proferir uma decisão? É. Só não é possível proferir uma decisão se tiver quatro membros, se for uma decisão relativa a cassação de registro, anulação geral de eleições ou perda de diplomas. Aí não pode. Porque nesses casos aqui embaixo, aqui, ó, tem que ser quantos membros? Os sete membros. O total dos membros. Aí não pode. Então a regra realmente é que o TSE e os TRS decidem pelo quórum de maioria. Mas, em situações bem pontuais como essa que estão aqui, ó, tem que ser pelo quórum integral. Todos presentes. Plenário, né? Todos presentes. Então, essa aqui também está errada. E aí sobrou o quinto item aqui, ó. Compete aos TRS, entre outras, a competência para processar e julgar originariamente os crimes eleitorais cometidos pelos juízes eleitorais, bem como os habeas corpus ou mandados de segurança em matéria eleitoral, contra ato de autoridade que respondam perante os tribunais de justiça por crime de responsabilidade e em grau de recurso, os denegados ou concedidos pelos juízes eleitorais, ou ainda os habeas corpus quando houver perigo de se consumar a violência antes que o juiz competente possa prover sobre a impetração. E aí? Certinho. Resposta, letra A. Aqui, lá vou eu aprofundar, já vou eu aprofundar sobre um outro tema que, quando cai em prova, é um desespero só, tá? Eu mesmo, cara, já errei uma questão dessa em prova. Era uma prova da FCC, ou raiva, cara, era uma prova da FCC. Então, olha só. Cuidado com essa explicação aqui, gente. Cuidado, olha só. Vamos lá. Gente, aqui eu tenho a figura do juiz eleitoral. Aqui eu tenho os TRS. E aqui eu tenho o TSE, tá? Não preciso nem falar, né? Que aqui existe uma escadinha. TRS estão acima do juiz eleitoral e o TSE está acima dos TRS. Ok? Tranquilo aí? Gente, então vamos lá. Detalhe pequeno. Segundo o que está escrito no código, vou até colocar aqui, ó. Deixa eu colocar em vermelho aqui para vocês não esquecerem isso nunca mais na vida. Código Eleitoral. Aqui, ó. Código Eleitoral. Segundo o que está escrito no código, gente, é o seguinte. Quando o juiz eleitoral comete um crime eleitoral, quem é que vai processá-lo e julgá-lo? É o TRE.
Então, se um juiz eleitoral comete um crime eleitoral, quem vai julgá-lo é o TRE. Cometeu crime eleitoral, quem vai julgá-lo é o TRE. Se um desembargador de TRE comete crime eleitoral, quem é que vai julgá-lo? É o TSE, é o órgão de cima, é sempre o órgão de cima. Então, se um juiz eleitoral comete um crime eleitoral, quem julga é o TRE. Se um desembargador de TRE comete crime eleitoral, quem julga é o TSE. Se um ministro de TSE comete crime eleitoral, quem é que vai julgar? O próprio TSE. Então, aqui ó, TSE, próprio TSE. Como assim? Ó, vamos supor que no dia da eleição deu a louca no juiz. O juiz doidasse de tudo. Ele tinha um colega que ia candidatar às eleições do interior, né? A vereadora na cidade que ele trabalha. Aí saiu de manhã, o colega dele falou assim: ó, doutor, se tiver oportunidade aí, meu santinho, você é doido de eleição, não mexe com isso não. Pô, nós é chegado de infância, moço, que é isso? Um santinho aqui, guarda aí e tal. Ele não é santinho aqui. Aí o juiz falou assim: quieta, moço, eu sou juiz, é, você é besta. Abriu a janela e jogando o santinho pela janela, o cara pirou, velho. Aí, pá, flagrante no juiz. Crime eleitoral, boca de urna. Explodindo o santinho, um bocado de crime em cima dele, pá, pá. Quem vai julgar esse juiz que no dia da eleição cometeu o crime eleitoral? O Tribunal Regional Eleitoral. Não tem conversa. É crime eleitoral. Agora, suponhamos que no dia da eleição um desembargador de TRE tenha cometido esse mesmo crime. Crime eleitoral, distribuindo santinho na rua do colega, em favor do colega dele. Grampear ele. Ele vai ser processado e julgado segundo o Código Eleitoral perante o TSE, lá em Brasília. Se no dia da eleição um ministro do TSE sair pela rua e distribuindo santinho, foi flagrado, grampear ele. Quem vai processar e julgar esse ministro do TSE segundo o Código Eleitoral? O próprio Tribunal Superior Eleitoral. O próprio. É mesmo? É. Gente, tudo isso é o que está no código. Então, se você for resolver uma prova da FCC, é isso aqui e Zé Fini. Eu já errei questão dessa prova. Me lembro perfeitamente. Eu errei. Por quê? Porque a miséria da FCC cobrou o que está no código. E na prática não é o que está no código que funciona. Mas está lá escrito. E não anulou a questão. Não anulou. Perdi o ponto. Aí, veja. Esse é o entendimento que está no código. Agora, qual é o entendimento do Supremo Tribunal Federal? O entendimento do Supremo Tribunal Federal, ele é muito claro. Se um juiz eleitoral comete crime eleitoral, quem é que vai processar e julgá-lo? Juiz eleitoral cometeu crime eleitoral. Quem julga? É o TRE. Não muda, não. Agora, se um desembargador do TRE comete um crime eleitoral, quem julga? Desembargador do TRE comete um crime eleitoral. Vou colocar de lado aqui, viu? Quem julga um desembargador de TRE comete crime eleitoral? Superior Tribunal de Justiça. Então, quem julga é o STJ. Esse é o entendimento do STF. Quem julga é o STJ. Não é o TSE que julga. Não é o TSE que julga. Agora, e se um membro do TSE comete crime eleitoral? Quem é que julga? De acordo com o próprio STF. Quem julga é o STF. Então, se o ministro do TSE comete um crime eleitoral, quem julga é o STF. Não é o próprio TSE. É o STF que julga. É o STF que julga. Deixa eu fazer para ficar bonitinho aqui, né? Então, aqui, ó. Ó. Então, quem vai julgar é o Supremo Tribunal Federal. Coloca aqui, né? Crimes eleitorais. Ó, professor, e na prova, meu Deus do céu, eu marco o quê? Uai, gente, depende qual é a prova. Se for FCC, marque isso aqui, ó. De acordo com o Código Eleitoral. Porque é o que a banca cobra. Se for as outras bancas, pode marcar isso aqui, ó. SESC, por exemplo, é isso aqui. Se for das bancas, é esse segundo quadrante aí. Que é, na prática, o que vale mesmo, né? Se eu fosse, por exemplo...
um membro do STJ fosse julgar, era isso aí. Ó. A prática é assim, né? A prática é assim. Aqui é a teoria, o código eleitoral. E a prática é isso aqui. Ó. A FCC cobra a teoria, tá no código, as outras bancas cobram a prática. Gente, é por isso que eu falo, eleitoral é cruel. A pessoa às vezes fica bitolada ali, só lendo a lei seca, lendo, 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 lendo. Oh, filho, não vai pra prova. Se for um FGV da vida, então... Oh, meu Deus do céu, aí que o pau quebra, né? Então, vamos lá. Esclarecido? Zé Fini? Tranquilaço? Tranquilo como um grilo? Avancemos. Questão número 6. Gente, a respeito da organização judiciária eleitoral, assinale a opção correta. A composição do TSE é diferenciada, com previsão de integrantes provenientes da magistratura, da advocacia e do Ministério Público. Não, Ministério Público não. Isso aí não, Ministério Público de jeito nenhum. Já falamos sobre isso. B. A legislação garante vitaliciedade e inamovibilidade aos juízes de TRS. Vitaliciedade não garante, não. Quais são as três prerrogativas concedidas aos juízes? Inamovibilidade, irredutibilidade de subsídios e vitaliciedade. Um advogado que é nomeado para se tornar um desembargador de TRE, ele vai ficar lá de forma vitalícia? Não. 2 anos prorrogáveis por mais 2 anos. Acabou, não tem vitalicidade. Ele vai ter irredutibilidade de subsídios? É, em tese vai. O que ele recebe ali como membro do TRE não pode ser reduzido. Ele vai ter inamovibilidade? Vai. Ele não pode ser removido ali do TRE onde ele está. Não tem jeito também de fazer isso, mas não pode. Ele tem usufrui disso. Mas ele não tem vitalicidade. Ele não tem. Então, pegadinha. B, ou não C. É proibida a nomeação para o TSE de cidadãos que tenham entre si parentesco, ainda que por afinidade, até o quarto grau. Certinho. Nem primo, né? Primo é parente de quarto grau. Então, nem primo pode. Nem primo pode. D. É proibida a nomeação para o TSE de cidadão que ocupe cargo público de que seja admissível adjunto ou de diretor, proprietário ou sócio de empresa. E aí? E aí? E aí? Gente, e aí? Nós vamos ter que ter uma atenção especial aqui. Por quê? Diga aí, o que que está errado aqui na letra D? Vamos lá. É vedada a nomeação para o TSE de cidadão que ocupe cargo público de que seja admissível adjunto, né? Ou de diretor, proprietário ou sócio de empresa. Pegadinha, né? Opa, peraí. Pegadinha. Qual que é a pegadinha? Primeiro, é o seguinte. O advogado, quando ele é indicado para o TSE, às vezes ele está ocupando um cargo demissível adnuntum. O que é um cargo demissível adnuntum? Um cargo de confiança, que não precisa de fazer concurso. Por exemplo, secretário municipal, secretário estadual, ministro de Estado. Ele não pode estar ao mesmo tempo ocupando aquele cargo. Primeira coisa que tem que fazer, pedir a exoneração do cargo, de confiança, para depois ser indicado para o TSE. Se for o caso, tem que pedir a exoneração primeiro. O advogado, às vezes, é sócio, diretor ou proprietário de uma empresa que possui negócios com a administração pública. Recebe benefícios, incentivos e blá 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 da administração pública. Aí não pode. Porque o simples fato de advogado ser sócio de uma empresa, como está aqui, não tem problema. É só sócio de empresa? É, só sócio de empresa. Não tem problema. Ele não pode ser sócio, diretor, proprietário de uma empresa que preste serviço para a administração, que tenha contratos com a administração e receba dinheiro da administração. Porque, né, gente? Você sabe, no Brasil, né? Me ajuda aí, sou lá do TSE, moço, não sei o quê. Pode, não pode. Então, esse finalzinho aqui que foi a pegadinha. Muita gente errou de bobeira. Ó. Pegadinha esse finalzinho aqui. Tá bom? Faltou aí, né? Que tenha contrato com administração, etc. Então, a questão 6 está errada. Ó, questão 6 está errada. Letra C. Questão 7. A questão 7 pode dizer o seguinte: sob a competência exclusiva da Justiça Eleitoral, no primeiro grau de jurisdição, é correto afirmar
que, vamos lá, julga tão somente os crimes eleitorais próprios, como tais previstos no Código Eleitoral. Questãozinha boa. A Justiça Eleitoral só julga crimes eleitorais propriamente ditos? Não. Especialmente depois do Mensalão, né? Especialmente depois da Lava Jato, caiu muita coisa para a Justiça Eleitoral julgar. E são os crimes eleitorais conexos com crimes comuns, como crime do colarinho branco, lavagem de dinheiro e blá, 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 blá. Porque as campanhas eleitorais passaram a ser utilizadas para lavagem de dinheiro, caixa 2 e por aí vai. Então, caiu tudo no colo da Justiça Eleitoral. Então, se você encontrar alguma questão dizendo que a justiça Eleitoral só julga crimes eleitorais, não. Ela julga crimes eleitorais e os comuns que lhe forem conexos. Como assim comum que lhe forem conexos? Eu não estou entendendo. É porque às vezes, o cidadão ele comete um crime de caixa 2. Né? O que é o caixa 2, gente? É o seguinte. Eu sou uma pessoa que tenho muito dinheiro. Quero contribuir com a democracia do meu país. Meu propósito é esse. Quero fazer a democracia crescer. Quero fazer a democracia evoluir. Eu vou lá, pego 10 milhões de reais. Entrego uma mala fechada na mão do candidato. Aí o candidato fala assim: recebi só 1 milhão de doação. E os outros 9? E 9? 9 onde? Não, só recebi 1 milhão. Entendeu? As bagaças que dão negócio. Então isso aí é um bocado de crime que tem por trás. Né? E aí só um exemplo que eu estou te dando. Então, tem vários crimes aí arrolados. Então esses crimes estão tudo embolados um com o outro. Crime eleitoral com crime comum. Sei lá onde vai se enquadrar esse crime aí. Então nesse caso aí, a Justiça Eleitoral pode julgar tudo. Não só o crime eleitoral. Tá bom? B. É fixada para julgar ação penal exclusivamente pública, de iniciativa do Ministério Público Eleitoral, dependendo apenas de representação do eleitor, candidato ou partido político. Errado. Você já viu, gente? Nesse caso aí, é o seguinte. Olha só. Quando nós falamos de ação penal pública, é aquela ação que vai ser proposta pelo Ministério Público. Então, a regra na seara eleitoral é o seguinte. As ações penais eleitorais são incondicionadas. Ou seja, é o Ministério Público que propõe, não precisa guardar solicitação de ninguém. Precisa guardar aí representação de eleitor, candidato, partido? Não. É ação de iniciativa pública. Ação penal pública incondicionada. Propõe ação e acabou. Não precisa esperar ninguém. Tá? C. Processa e julga os crimes eleitorais e os comuns que lhe forem conexos, ressalvada a competência originária do TSE e dos TRS. Certinho, letra C. Realmente, a justiça eleitoral julga, né, os crimes eleitorais e os comuns que lhe forem conexos. É isso mesmo. Com ressalva das competências do TSE e dos TRS. A gente está falando aqui de quem? Do juiz, tá, gente? Primeiro grau de jurisdição. Então, em regra, é o juiz que vai julgar esses crimes, né? Sobra tudo pro juiz. Exceto se a competência for do TSE ou do TRE. Beleza? Então, vamos lá. D. É fixada para requisitar a investigação da polícia judiciária, que tanto pode estar a cargo da Polícia Federal ou da Polícia Estadual, por requisição do Ministério Público. Errado. Gente, aqui dá até dupla interpretação, mas quando tem o Ministério Público no final, então acaba tornando dois erros aqui. Primeiro é o seguinte, é a Polícia Federal que vai fazer a investigação dos crimes eleitorais. Porque você vai ser amanhã ou depois um servidor, uma servidora da Justiça Eleitoral, que pertence ao Poder Judiciário da União. Então você é um servidor, uma servidora federal. Federal. Então quem vai investigar os crimes é a Polícia Federal. A não ser naquelas cidades, naquelas zonas, onde não tem a representação da Polícia Federal. Então, a Polícia Civil que vai atuar. Mas, essas requisições de investigação, a princípio, são feitas pelo juiz eleitoral. Tá? Pelo juiz eleitoral. Nada impede que o Ministério Público também instaure, mas são feitas pelo juiz eleitoral. Tá bem? E aí, letra E. Não contempla a chamada ação penal privada subsidiária da pública, na hipótese de omissão do parquê. Errado, contempla sim.
Você já estudou isso lá no artigo 5º da Constituição, né? Então, lá no artigo 5º da Constituição, você já assistiu isso aí. Então, olha só. Como é que funciona isso aqui, gente? É o seguinte. Na prática, tem que se lembrar o seguinte: o Ministério Público Eleitoral é ele que vai propor a ação penal pública. É ele que vai propor a ação penal pública. Se ele não propõe a ação penal pública no prazo legal, o que vai acontecer? Aí surge a possibilidade da propositura de ação penal privada, subsidiária da pública. Você viu isso lá no artigo 5º da Constituição. Ação penal privada, subsidiária da pública. Tá bem? Então, resposta aqui, letra C. Tá bom? Questãozinha pauleira, né? Eu coloquei aqui, gente, porque não adianta ficar no beabá feijão com arroz, não, viu? Tem que aprofundar, porque pode encontrar questão dessa na prova e aí lascou, né? Vamos lá. Questão 8. No que se refere à composição do TSE, julgue os itens seguintes. Ó, questão 8, julgue os itens seguintes. Primeiro, entre os membros incluem-se dois juízes indicados pelo presidente da República, entre seis advogados de notável saber jurídica e idoneidade moral. Certinho. Já vimos isso aí, né? Dois advogados dentre seis indicados. Entre os membros incluem-se três ministros eleitos entre os ministros do STF. Certinho. São três do STF, dois do STJ e dois advogados. 3. O corregedor do TSE é eleito entre os ministros do Supremo Tribunal Federal que compõem o tribunal. E aí? O corregedor do TSE é eleito entre os ministros do STF? Não. Do Superior Tribunal de Justiça. Então, essa aqui está errada. 4. O presidente do TSE é eleito entre os ministros do STJ que compõem o tribunal e o seu vice entre os ministros do STF. Também não. Presidente e vice do TSE vem de onde? Do Supremo Tribunal Federal. E o corregedor? O corregedor do TSE vem do Superior Tribunal de Justiça. E o corregedor dos tribunais regionais eleitorais? Bem, nos tribunais regionais eleitorais, nós não sabemos quem é o corregedor. Por quê? Porque a figura do corregedor vai ser definida onde? No regimento interno de cada tribunal. Então, a resposta aqui da questão 8 vai ser a letra A. Questão 8, letra A. Somente os itens 1 e 2 estão corretos. Questão de número 9. Vamos lá. Na organização interna dos tribunais regionais eleitorais, atuam magistrados de diversas origens, sendo que um deles será eleito presidente do tribunal. Consoante as normas constitucionais, tal cargo será ocupado por quem? Então é só a gente recordar aqui, né? TRE. Vou ter três desembargadores do TJ, dois juízes de direito que atuam na primeira instância, fizeram concurso para o TJ, um juiz ou desembargador federal, né? Um juiz federal e dois advogados. Lembrando, o presidente e o vice virão de onde? Daqui, ó. Presidente e vice. Estão dentro dos três desembargadores, tá? Então, vamos lá. Um deles será o presidente do tribunal. Quem vai ser o presidente do tribunal? Desembargador dentro dos integrantes do tribunal eleitoral. Porque não é juiz de direito, o presidente, não é o juiz federal, não é o ministro, né? Não é o advogado. Então, resposta, letra E. Questãozinha até relativamente simples, né? Gente, aproveitando a oportunidade aqui, deixa eu só explicar aqui um pouquinho. Hoje no Brasil a gente tem o TRF1, TRF2, TRF3, TRF4, TRF5 e TRF6. São seis TRFs, ou seja, seis tribunais regionais federais no Brasil.
O TRF1 é o maior deles, né? Que começa aqui no DF e vai subindo aí, pegando alguns estados do centro-oeste, pegando alguns estados do norte do Brasil. Ele é bem grande. O TRF2 abrange aí o estado do Espírito Santo, do Rio de Janeiro. O TRF3 abrange São Paulo e Mato Grosso do Sul. O TRF4 abrange os estados do sul do país, né? Que é Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina. O TRF5 abrange vários estados do Nordeste, pegando o tirando da Bahia, depois de Sergipe, né? Sergipe para cima. E o TRF6 é o mais novo TRF que abrange o estado de Minas. É um estado gigantesco, né? Quase um país o estado de Minas, né? Então, o que acontece? Aqui a composição dos TRS, na composição dos TRS, a gente tem um juiz federal, né? Só que nos estados onde a gente tiver sede de TRF, eu não vou ter um juiz federal na composição. Eu vou ter o quê? Um desembargador federal, tá? Um desembargador federal. Então aqui é um desembargador federal. Então se for em Minas, não é um juiz federal, é um desembargador federal, que é quem atua no TRF. Porque em Minas tem sede do TRF. Então, em todos os estados do Brasil onde existe sede do Tribunal Regional Federal, são seis estados, na verdade, né? Porque o TRF1, a sede é no Distrito Federal. TRF2, a sede é no Rio. TRF3, a sede é em São Paulo. TRF4, é Rio Grande do Sul. TRF5, é Pernambuco. TRF6, é Belo Horizonte, é Minas, né? Então, nesses seis estados aqui, vamos ter a presença de um desembargador federal e não de um juiz federal. Beleza? Pegadinha, hein? Especialmente para prova discursiva aí de analista. Pegadinha. Questão 10. Das decisões dos TRS eleitorados, dos TRS, caberá. Vamos lá. Gente, deixa eu explicar isso aqui melhor. Ó, quando você for responder questões de prova, você tem que se lembrar do seguinte. Quando o TSE proferir uma decisão, então o TSE proferiu uma decisão. Quando o TSE profere uma decisão contra aquela decisão do TSE, não cabe recurso. Acabou a discussão. É mesmo? É. Decisões do TSE são irrecorríveis. É mesmo? É. Não cabe recurso. Essa é a regra. A não ser em três hipóteses. Exceção, tá? A não ser em três hipóteses. Se a decisão do TSE for contrária à Constituição, então cabe um recurso extraordinário para o Supremo Tribunal Federal, o TSE, o STF. Primeira hipótese. Se a decisão do TSE for denegatória de mandado de segurança, alguém entrou com mandado de segurança no TSE, o TSE falou assim: não, indefiro o mandado de segurança, denego o mandado de segurança. Aí é possível um recurso ordinário para o STF. Mesma coisa. Foi apresentado o habeas corpus no STF. Não, desculpa, no TSE. O TSE denegou o habeas corpus. Não, indefiro o habeas corpus. Então, cabe um recurso ordinário para o STF. Recurso ordinário para o Supremo Tribunal Federal. Tá bom? Só nessas três hipóteses. Em relação aos TRS, é a mesma coisa. Quando um TRE proferir uma decisão, em regra, não é possível propor recurso contra a decisão do TRE. Não é possível. Não? Não é. Nem para o TSE, nem para o TSE. E para o STF? Piorou. Qualquer recurso que é proposto contra uma decisão de TRE tem que passar obrigatoriamente pelo TSE. Não tem possibilidade de você propor um recurso do TRE direto para o STF. Não tem. Não é igual na justiça comum, não. Lá tem algumas hipóteses, né? Você pode propor um recurso contra a decisão do TJ ou do TRF para o STF. Aqui não tem. Tem que passar pelo STF, pelo TSE. Agora, existem exceções também. Quais são as hipóteses, então, né? Quais são as hipóteses em que vai ser possível propor um recurso contra a decisão de TRE? Aqui estão as hipóteses, ó. Artigo 121 da Constituição Federal. Artigo 121 da Constituição Federal. Então vamos lá. Olha só. Das decisões dos TRS, somente caberá recurso quando forem proferidas contra disposição expressa da Constituição ou da lei. A decisão do TRE contrariou diretamente a Constituição,
contrariou diretamente a lei. Então pode ser proposto um recurso para o TSE. Quando ocorrer divergência na interpretação de lei entre dois ou mais tribunais eleitorais. Como assim? Gente, às vezes existe um assunto que é muito polêmico. Vou te dar um exemplo. Quando a lei da ficha limpa foi publicada mesmo, né? A lei complementar 135 de 2010, deu uma bagaceira danada. Por quê? Às vezes tinha um TRE que entendia que a lei complementar, a lei da ficha limpa, já seria válida, seria eficaz na eleição de 2010. E tinha outro TRE que entendia que não seria eficaz na eleição de 2010, por causa do princípio da anualidade eleitoral. Então ficou assim, o TRE achava uma coisa e o TSE achava outra. Mas como é que pode um TRE achar uma coisa e o TSE achar outra? Tem que ter uma uniformidade, todo mundo tem que decidir do mesmo jeito, óbvio. Então, como existia uma divergência na interpretação, era possível propor um recurso para o TSE. O TSE, me ajuda aí, ué. O TRE aqui de Minas falando uma coisa, o TRE de São Paulo falando outra. Não, tem que ter uniformidade. Então era possível a propositura de um recurso para onde? A propositura de um recurso para o Tribunal Superior Eleitoral. Que é o TSE diz assim, não, o que vai prevalecer é a decisão do TRE de Minas. E o TRE de Minas falou que a lei da ficha limpa não é eficaz para as eleições de 2010. Então não é, e ponto final. Então quem decide isso? O Tribunal Superior Eleitoral. Tá bem? Agora, é possível recurso também quando decisão do TRE versar sobre inelegibilidade ou expedição de diploma nas eleições federais ou estaduais. O que que a banca vai colocar aqui, gente? A banca vai colocar municipais. Não é municipais, gente. Municipais não, tá? Se você encontrar em prova municipais, descarta. Eleições municipais, não. Municipais, não. Somente eleições federais ou estaduais. Aí é possível um recurso para o Tribunal Superior Eleitoral. Tranquilo? 4. Anularem diplomas ou decretarem a perda de mandatos eletivos federais ou estaduais. Tá vendo aqui, ó? Municipais também não. Encontrou em prova municipais, já era. Municipais também não. E 5. Denegar. Gente, denegar significa não aceitar, indeferir. Isso significa denegar, tá? Então, denegar habeas corpus, mandado de segurança, habeas data ou mandado de injunção. Então, nesses casos aqui, o recurso vai para onde? O recurso vai para o Tribunal Superior Eleitoral. Tribunal Superior Eleitoral. Em nenhuma dessas hipóteses aqui, ó, é possível propor o recurso para o Supremo Tribunal Federal. Em nenhuma dessas hipóteses, recurso para o Supremo Tribunal Federal. Beleza? Vamos lá. Voltando aqui para responder a questão. Então, das decisões dos TRS, A. Caberá recurso em caso de declaração de inconstitucionalidade realizada em ação direta de inconstitucionalidade. Ajudou muito, né? Questão para técnico. Por que está errada? Ação direta de inconstitucionalidade. Inconstitucionalidade vai ser proposta onde? Lá no Supremo Tribunal Federal. Então não tem nada a ver, né? Então essa ação não vai ser proposta no TRE. Então não há que se falar em recurso. B. Não caberá recurso, uma vez que o TRE é tribunal de única instância. TRE é tribunal de única instância? Não! Acima dele tem o TSE. E acima do TSE ainda tem o Supremo Tribunal Federal. Gente, um detalhe aqui. Quem é que dá a última palavra em matéria eleitoral? Quem dá a última palavra em matéria eleitoral é o TSE. Cuidado com as questões em prova. Para o Supremo Tribunal Federal se manifestar em um processo eleitoral, é essencial que o Supremo Tribunal, que aquela matéria esteja violando a Constituição. Então o STF só vai se manifestar se aquela matéria estiver violando a Constituição ou estiver diretamente relacionada com a Constituição, como é o caso dos mandados de segurança, habeas corpus, né? E por aí vai. Porque se a Constituição não estiver envolvida, não tem por que o STF atuar. Então a questão fica no TSE.
O grande detalhe, gente, qual é? O grande detalhe é que, por exemplo, no artigo 14, 15, 16, 17 da Constituição, nós temos muitas matérias que são constitucionais barra eleitorais. Então, são matérias de cunho eleitoral? São, mas que estão previstas no texto da Constituição. Então, por isso que essas grandes decisões que são proferidas no Brasil, né, que envolvem candidatos a cargos eletivos, elas acabam passando pelo STF. Por quê? Querendo ou não, gente, acaba esbarrando na Constituição. Porque tem muitos artigos da Constituição, do artigo 417, que acaba tratando dessas situações. Então acaba esbarrando aí na possibilidade de propositura de recurso para o Supremo Tribunal Federal. Tá bem? Então, letra C. Caberá recurso caso decretem a perda de mandatos eletivos estaduais. E aí? Certinho. Estaduais ou federais. Municipais aí não. Municipais em hipótese alguma. Tá bom? D. Não caberá recurso no caso de divergência de interpretação de lei entre dois tribunais eleitorais. E aí? Não caberá recurso? Caberá recurso sim. Eu vou excluir o não. E. Não caberá recurso, exceto no caso de discussão sobre inelegibilidade. Não tem esse negócio de discussão sobre inelegibilidade, não. O que a Constituição fala, né, é o seguinte, ó, é versar sobre inelegibilidade. Versou sobre inelegibilidade ou expedição de diplomas, aí caberá recurso para o TSE. Só que fala, exceto nessa hipótese aqui, ó, não é somente quando envolver inelegibilidades. Existem várias outras opções. Então a resposta aqui da questão 10 realmente vai ser a letra C de casa. Tá bem? Então percebam que até então, essa é uma questão que cai no cargo, foi cobrada no cargo de técnico. A gente já corrigiu várias questões aqui, mas quando o assunto é direito eleitoral, gente, primeiro ponto, não tem muito que ficar limitando banca, não. Eu só vou resolver questões da banca ABCD, resolva questões de todas as bancas. Porque a maioria das questões, são elaboradas com base no texto da lei. Dificilmente você tem uma questão de eleitoral que ela é mais doutrinária, a não ser aquela parte inicial da matéria, né? Ou então, quando envolve súmulas. Então, quando envolve súmula ou é aquela parte inicial da matéria, aí a situação é mais complexa. Agora, tirando isso, é o texto da lei. Só que a grande dificuldade que os candidatos enfrentam é sobre a interpretação da questão. Então, às vezes, a questão está literalmente extraída do texto da lei. O candidato lê e fala, meu Deus, o que a banca está cobrando aqui? Estou perdido, não estou sabendo entender isso aqui. É a interpretação. Essa interpretação você só vai conseguir aperfeiçoar se você resolver o máximo possível de questões. Se você travar e não conseguir resolver questões, você não vai sair do lugar. Então você tem que resolver muitas questões até a data da prova. Eu já costumo te falar o seguinte, ó, se você estiver resolvendo questões e os seus percentuais de acertos estiverem abaixo de 80%, liga o alerta. Liga o sinal vermelho. Isso é sinal de que você não está memorizando o conteúdo. Ou você não está nem entendendo o conteúdo que você está lendo. Então, se você lê um conteúdo e não entende, como é que você vai memorizar? Se você assiste a uma videoaula e não entende, como é que você vai memorizar? Não tem jeito. Você pode ficar anos e anos estudando. Você não vai passar no curso nunca. Então, se os percentuais de acerto estiverem abaixo de 80%, liga o sinal vermelho, sinal de alerta. Porque alguma coisa de errado está acontecendo. Você não está sabendo estudar. Ok? Os percentuais de acerto das questões, gente, são o principal parâmetro para saber se você vai passar no concurso ou não. Porque se nas questões do dia a dia, você está estudando 2 anos, você nunca ficou com percentuais de acertos acima de 80%, cara, alguma coisa de errado está acontecendo. É na real. Alguma coisa de errado está acontecendo. O que está acontecendo? Não sei, mas está acontecendo algo de errado. Tem que mudar isso aí. Você tem que chegar logo nos 90% de acerto. Por quê? Esse concurso do TSE unificado vai ser um concurso pesado, vai ser um concurso difícil, vai ser um concurso, gente, que a galera não vai brincar em serviço. A galera não vai brincar. A gente vai ter, né, uma nota de corte alta, porque está na moda, a galera está estudando, então não cochila. Pega pesado. Tá bem? Vou ler, daqui a pouco eu estou de volta. Até mais.
Fala galera, voltamos aqui para mais uma bateria de questões. Damos seguimento aí à nossa aula, nossa resolução de questões. Primeira parte foi mais pauleira, porque eu tive que parar um pouquinho para explicar alguns tópicos, né? A segunda parte aqui nós vamos descer o cabelo, rapidinho nós vamos finalizar esse conteúdo aqui, ó. Deixa eu ver a galera aí, ó. Tem uma galera aí, ó. 350 pessoas em plena véspera de feriado, hein? Oh, menino, eu vou falar que assim, a galera aqui tá querendo mudar de vida mesmo. Ela quer passar no concurso público. E aí no próximo, né, gente? No próximo feriado de Semana Santa, vocês estão só de float, né? Só em... Ah, não. Ih, gente, não sei não, viu? Queria desanimar, não. Mas no próximo feriado de Semana Santa, vocês vão estar trabalhando. Não vão estar de float, não. Vai estar descansando, vai estar trabalhando, viu? Porque, como vai ser eleição municipal, provavelmente... A partir do mês de abril começa os plantões. Nossa, bem que pode ser depois da Semana Santa. É, pode ser que comece depois da Semana Santa, dependendo de quando for, né? Porque antes de fechar o cadastro eleitoral, só lembrando aqui um assunto importante, né? O cadastro eleitoral, ele fica fechado nos 150 dias anterior às eleições. Então, nos 150 dias anterior à eleição, o cadastro eleitoral ele fica fechado. Então, o que acontece? E depois a gente abre, né? Depois desse período aí, a gente abre para fazer os alistamentos finais. Então, até o último dia que o cadastro eleitoral está aberto é no 151º dia antes da eleição. Então, no 151º dia antes da eleição, o cadastro eleitoral ele ainda está aberto. No 150º dia, ele já está fechado. E ele fecha ali na primeira semana de maio. Então, quando está chegando a época do cadastro fechar, especialmente a eleição municipal, o pau quebra, entendeu? O pau quebra, atendimento sexta, atendimento sábado, domingo, feriado, pau colado direto. Então, pode ser que nas próximas eleições vocês estejam aí, né, trabalhando na Semana Santa. Mas não se preocupe, viu? Não se preocupe por quê? Porque quando você vai trabalhar no feriadão, por exemplo, você vai trabalhar no sábado, né, sexta-feira da Paixão. Sexta-feira da Paixão vai ter que trabalhar? Talvez. Mas você vai ganhar 100% de hora extra, né? E é hora dobrada. Ou seja, você trabalhou 6 horas, vai ganhar 12 horas de folga. Então, não preocupa com isso, não. No final das contas, é muito bom. Geralmente, o que eu faço? Eu não recebo hora extra, sabe? Na época de eleição, eu não gosto de pegar dinheiro. Tem gente que pega em dinheiro e tal. Eu não gosto. O que eu faço? Eu pego todas as minhas folgas em compensação. Então, quando termino uma eleição, eu saio da eleição assim com uns 30 dias de folga. 30 dias. Aí você imagina, gente. No ano que não tem eleição, oh meu Deus, tudo que é feriado, quarta, quinta e sexta, como foi a Semana Santa agora. Eu já emendo a semana inteira. Já coloco lá 2 dias de compensação e já emendo a semana inteira. Olha que beleza, gente. É bom demais, cara. Você tá doido. Ó, gente, passa nesse concurso, dá um jeito de estudar, dá um jeito de engatar no final de semana, dá um jeito de se esforçar, dá um jeito de se concentrar. Passa nesse concurso. Passa. Vocês não vão se arrepender. Vocês vão se orgulhar em breve, viu? Por quê? Porque vai mudar radicalmente a vida de cada um de vocês. E ó, não é só pela questão de salário não, tá? Não é só questão de salário não, mas também a questão de qualidade de vida que é muito importante. Pode ficar tranquilos, tá? Então é isso aí, ó. A galera já tá chegando aí, ó. Eduarda tá por aí, Paulo Roberto, Rafael Chagas, a Grécia, Cláudia Assis, Eva. Maurício Dias, Aline, Wesley Santana, Rosilene, Marden. Analista do Judiciário do TSE ganha mais do que auditor fiscal da Receita? Com certeza que não, né? Auditor fiscal da Receita hoje, o cara já começa ganhando 25. Nós no final ganhamos 25. Só que, gente, a gente trabalha 30 horas semanais, né? Auditor da Receita é pau colado a semana inteira, 40 horas, né? Nós não, só 30. Então, às vezes é melhor você ganhar 25 do que ganhar os 35 que eles ganham, né? Acho que no final da carreira 35 eles ganham, né? Então é melhor você ganhar os 25 e trabalhar 30 horas da semana que ganhar os 35. Eu não sei não, 25, acho que é melhor 35 nesse caso aí. Não sei. Depende de cada um, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Uma pergunta aqui. Não é uma pergunta aqui específica, não, então vamos recomeçar, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma. Não. Galera aqui não tá. Aí, ó, a Débora perguntando se dá para escolher a cidade. Ó, Débora. Não dá para escolher a cidade, não. Na verdade, quando você passar no concurso, o que eles vão fazer? No meu caso, né? Quando eu fui convocado para São Paulo, eles chegaram e me falaram o seguinte: Fabiano,
Tem essas quatro cidades aqui, ó. Na época era Avaré, interior de São Paulo, era Avaré, Cerqueira Cesa, Itaí, sei lá, uma cidadezinha perto lá, nem sei se é Itaí, chama. Umas quatro cidadezinhas, falei, nossa senhora. Aí fui lá, conheci as cidades, falei, ah, aqui tá melhorzinho, eu tinha uma criança pequena na época, o filho, né? Hoje eu tenho dois. Falei, ah, tô criança, eu vou escolher essa cidade de Avaré, que é a cidadezinha maiorzinha que tinha lá, né? Acho que hoje tem uns 100 mil habitantes, né? Eu vou ficar em Avaré mesmo. Mas você não pode escolher a cidade que você quer, não. Pra você ter ideia, até hoje, eu não trabalho na cidade que eu moro. Porque a cidade que eu moro é a cidade polo, não é uma cidade assim muito grande. Todo mundo quer trabalhar aqui, porque a cidade tem tudo. Eu trabalho na cidadezinha que fica a 50 km de distância. Eu vou e volto todo dia. Todo dia eu vou e volto. Agora não que eu tô de licença, né? Mas a pegada é essa aí. Beleza? Então vamos lá, né? Pessoal perguntando se eu tenho aula de teoria com estratégia. Gente, eu não tenho aula de teoria com estratégia, tá? Eu vou fazer um complô lá com a galera lá para eu gravar essa aula para vocês de teoria, mas não tem não. Eu até gravei um curso, mas até muito antigo, em 2019. Então, como já tivemos duas reformas eleitorais, então esse curso está desatualizado, tá? Então eu não tenho ainda um curso eleitoral de teoria aqui para quem é assinante do Estratégia. Não tem ainda, tá? Pode ser que em breve a gente grave, mas não tem ainda não. Beleza? Deixa eu ver aqui o que mais. Olha, Eliane falou que tá gostando da aula. Que bom, gente, que bom. Ó. Se eu tiver muito do juridiquês aí, vocês me falam, viu? Eu evito de falar de juridiquês, eu sou da roça mesmo, falo é rasgado aqui. É para entender, eu quero que vocês entendam. Eu não quero ficar lendo lei com você aqui. Ficar lendo lei para quê? Você tem a lei na sua casa, você vai ler a lei sozinho. Eu quero aqui é que você entenda o que eu estou explicando. Esse é o objetivo, tá? Eu não vou ficar falando juridiquês aqui, não. Se por acaso cair algum juridiquês no meio aí, pode reclamar que nós damos um jeito aqui. Tá bom? Vamos lá, vamos começar, viu? Vou fazer uma, colocar uma vinheta aqui na sequência. Eu já venho para a gente resolver aí as demais questões. Joga a vinheta, DJ aí. Vamos lá, né? Vamos continuar aí a nossa correção de questões de direito eleitoral. Nós estamos resolvendo questões sobre organização e competência da justiça eleitoral. Vamos dar sequência aqui a essa resolução das questões. Vamos agora resolver a questão de número 11. Ó, a questão de número 11, ela fala o seguinte, ó. Kleber é ministro do STJ. Jaime é advogado de notável saber jurídico e idoneidade moral. Deixa eu marcar os nomes aqui, ó. Kleber, ministro do STJ. Jaime, advogado de notável saber jurídico e idoneidade moral. E tem mais de 10 anos de efetiva atividade profissional. Com base nas informações fornecidas e de acordo com a Constituição Federal, para compor o TSE. Então, qual deles pode compor o TSE? Estão habilitados Kleber e Jaime. Podendo, porém, ser eleito corregedor eleitoral apenas. Kleber. E aí? De cara, a letra A, né, gente? Questão até relativamente simples. Por que questão relativamente simples, gente? Porque é o seguinte. O Kleber, ele é ministro do STJ. Então, o TSE, só recapitulando aqui, né? O TSE tem três ministros do STF, dois ministros do STJ e dois advogados. Então, se Kleber é ministro do STJ, então, ele pode ser membro do TSE. Se Jaime é advogado, então ele pode ser membro do TSE. Agora, só Kleber pode ser corregedor. Por quê? Porque o corregedor geral eleitoral é um membro do TSE. É um membro do STJ. Então, resposta letra A. Beleza? Então, aqui, ó, é mata-mata, não vou nem perder tempo com isso aqui, é mata-mata, né? Então, resposta realmente letra A, muito simples, né? Vamos lá. Questão de número 12. Nos termos da Constituição Federal vigente, o TSE, vamos lá. Primeiro, é órgão da Justiça Eleitoral, da qual é instância máxima. Certo? Instância máxima. Não estando suas decisões sujeitas a recurso perante o outro órgão do Judiciário. E aí? Errado? Por que que está errado? Você já sabe que, em regra, não cabe recurso contra as decisões do TSE.
Mas nós temos três exceções. Quais são as três exceções? Primeiro, é quando a decisão do TSE contrariar a Constituição. Segundo, é quando a decisão do TSE for denegatória de mandado de segurança. E terceiro, é quando a decisão do TSE for denegatória de habeas corpus. Então, nessas três hipóteses aqui, ó, essas três hipóteses aqui, e aí, é possível recurso contra a decisão do TSE? É. Recurso para onde? Para o Supremo Tribunal Federal. Então, essa aqui está errada. 2. Compõe-se no mínimo de 7 membros, ok, dos quais 2 escolhidos por nomeação do presidente, dentre 6 advogados até o sistema jurídico e idoneidade moral, certo, indicados pelo STF. E aí, os advogados são indicados pelo Supremo Tribunal Federal? Sim, os advogados são indicados pelo Supremo Tribunal Federal. Então, essa aqui está correta. O presidente nomeia, mas quem indica? O presidente nomeia, mas quem indica é o STF. 3. Possui 3 juízes escolhidos mediante eleição, pelo voto secreto, dentre ministros do Supremo Tribunal Federal, dos quais 2 são eleitos pelo próprio TSE, seu presidente e vice-presidente. E aí? Certinho. Já falamos sobre isso aí, né? Mas aqui está correta. 4. Elegerá o corregedor eleitoral pelo voto secreto dentre os ministros oriundos do Superior Tribunal de Justiça. E aí? E aí? Será que nós vamos ter aqui, nesse caso em específico, a escolha do corregedor eleitoral dentre os ministros oriundos do Superior Tribunal de Justiça? Vamos ver, né? É oriundo do Superior Tribunal de Justiça ou não? Gente, aí nós vamos ver aqui as possibilidades de resposta, né? Vamos lá. Analisando as possibilidades de resposta. Vamos lá. Ó, pelo que nós vimos aqui, ó, primeiro item. Compõe-se no mínimo de 7 membros, TSE, dos quais 2 escolhidos por nomeação do presidente da República. E aí, certinho? Certo. Dentre 6 advogados, indicados pelo STF. Certo. 3. Possui 3 juízes escolhidos mediante eleição, pelo voto secreto, dentre ministros do STF, dos quais 2 são eleitos pelo próprio TSE, seu presidente e vice-presidente. Ok. E 4. Elegerá o corregedor eleitoral pelo voto secreto dentre os ministros do STJ. Também está correto. Então, resposta 2, 3 e 4. Resposta letra E. Tá bom? Resposta letra E. São 12. Até olha aí, eu acho que eu marquei o gabarito errado aí. Eu estou vendo aqui, viu? Dá uma olhadinha se eu marquei, foi se no material, eu coloquei resposta. Aí eu acho que eu coloquei errado esse gabarito aí, viu? Mas confere aí que a resposta é a letra E. Esses três itens aqui estão corretos, ó. Eu acho que eu marquei o gabarito errado. Eu acho que eu marquei o gabarito letra. Ixi. Nem sei qual que foi. Depois confere aí. Mas a resposta aqui é a letra E. Tá bom? Questão de número 13. No corregedor. No cor, o cor, ixi, esse no aqui não. O corregedor de um tribunal regional eleitoral, ao analisar o regimento interno desse órgão, verificou que diversos dispositivos estavam em desacordo com as normas estabelecidas pela Constituição. E que por essa razão seria necessário elaborar um novo regimento. Tendo em vista os preceitos estabelecidos na Constituição, nessa situação hipotética, a competência privativa para a elaboração do novo regimento interno do TRE será de quem? Gente, essa questão aqui ela é mais de direito constitucional do que direito eleitoral, né? Então, o que você precisa saber aqui é o seguinte: os tribunais, eles têm autonomia administrativa e financeira. Então, sempre que você for encontrar uma questão em prova nesse sentido, você tem que se lembrar que os TREs, eles podem criar e elaborar os seus próprios regimentos internos. Ah, os TREs podem elaborar os próprios regimentos internos? Podem. Então, os TREs é que vão elaborar os seus regimentos. Então, o TSE tem o regimento interno dele, e cada TRE tem o seu próprio regimento interno. Ah, existe um padrão, o TSE que determina? Não, eles têm autonomia.
Agora, é claro, quando você vai comparar os regimentos dos 27 TRS que nós temos no Brasil, você vai perceber que tem muitas semelhanças. Então, quando você estuda para um regime interno de um TRE, automaticamente você vai ver que a base dele é a mesma dos outros TRS. Mas cada TRE vai elaborar o seu próprio regimento interno. Então, se você encontrar alguma afirmativa dizendo que é o TSE que elabora o regimento interno dos TRS, está errado. Se encontrar uma afirmativa dizendo que é o STF que elabora regimento dos tribunais do Poder Judiciário Brasileiro, está errado. Cada TJ elabora o seu próprio regimento interno. Tá bem? Então veja. Tendo em vista os preceitos estabelecidos na Constituição, nessa situação hipotética, a competência privativa para a elaboração do novo regimento interno do TRE será de quem? Bem, nesse caso, Tribunal Superior Eleitoral. Em decorrência da hierarquia constitucional sobre o TRE. Não, não vai ser, tá? B. Referido TRE, que deverá observar as normas de processo e as garantias processuais das partes ao elaborar a referida peça normativa. E aí? É, tá parecendo que é essa aqui, né? Referido TRE. C. Supremo Tribunal Federal, em razão da sua hierarquia constitucional. Não, aí não. D. Superior Tribunal de Justiça, tendo em vista que o STF cuida exclusivamente das questões constitucionais. Não. E. Congresso Nacional, por ser um órgão responsável pelo processo legislativo que cria e edita norma. Também não. Aí ficou fácil, né, gente? Aqui mesmo que você não soubesse o tema, provavelmente você iria acertar as questões. Tá? Provavelmente você iria acertar as questões. Então, resposta, letra B de bola. Questão de número 14. Relativamente à organização e ao funcionamento da Justiça Eleitoral, estabelece a Constituição que, vamos lá, letra A. O Tribunal Superior Eleitoral, em sua composição, contará com dois juízes, dentre advogados e membros do Ministério Público. Não. Membro do Ministério Público, não. Os membros do Ministério Público não fazem parte do TSE nem do TRE. Nenhum órgão, tá? Eles vão atuar perante o TSE, perante os TRS e perante os juízes eleitorais. Mas eles não integram os tribunais eleitorais. B. Cada TRE, em sua composição, contará com dois juízes, dentre advogados e membros do Ministério Público. Também está errado. Mesma razão. C. As decisões do TSE são irrecorríveis. Certo até aqui. Salvo as que contrariarem a Constituição, ok. E as denegatórias de habeas corpus, ok. Mandado de segurança, ok. E mandado de junção. Não, mandado de junção não. Então, só mandado de segurança e habeas corpus. E quando a decisão for denegatória. Cuidado, que às vezes você encontra uma questãozinha de prova dizendo assim: é cabível recurso contra decisão do TSE que concedeu habeas corpus. Concedeu não. Somente é cabível recurso quando a decisão negou o habeas corpus. Denegar significa negar, indeferir, negar prosseguimento. Então, denegação. Se for concessão, aí não cabe recurso. Cuidado, viu? Já vi essa pegadinha várias vezes. D. As decisões dos TRS serão recorríveis. Ou melhor, que as decisões dos TRS serão recorríveis, dentre outras hipóteses, quando anularem diplomas ou decretarem a perda de mandatos eletivos federais ou estaduais. Certinho. Serão recorríveis quando, dentre outras hipóteses, ok. Porque a regra é irrecorrível. Mas aqui nós temos exceções. Letra E. Os juízes dos tribunais eleitorais, salvo motivo justificado, servirão por 3 anos, no mínimo, e nunca mais de 2 triênios consecutivos. E aí? Errado. 2 anos, podendo ser reconduzido por mais 2 anos, 2 biênios no máximo, tá joia? Deixa eu aproveitar o gancho do biênio aqui para falar um pouquinho sobre um tema. Quando cai em prova, a galera acaba errando. Gente, é o seguinte: o tempo de exercício da função eleitoral para os ministros do TSE e desembargadores de TRS é de 2 anos, prorrogado por mais 2 anos, ou no máximo 4 anos. Essa é a regra, tá?
Entretanto, essa mesma regra, ela não se aplica perante os juízes eleitorais. Não se aplica. Por quê? Porque a gente tem muitas exceções. Vou te dar um exemplo. Na cidade que eu trabalho hoje, só tem um juiz. Só tem uma vara da justiça comum. O juiz faz tudo. É uma comarca de primeira entrância. Só tem uma vara. Então, se esse juiz estadual ficar lá na nossa comarca durante 20 anos, e ele ficar sozinho, só ele de juiz, durante 20 anos ele vai ser juiz eleitoral. Enquanto ele estiver lá, só tem ele. Não tem revezamento, só tem ele. Agora, vamos supor que em determinado momento seja aberta uma nova vara na comarca que eu trabalho. Aí são duas varas, primeira e segunda vara, lá na comarca da cidade que eu trabalho. Aí já é diferente. Se tem dois juízes de direito, aí já é feito um revezamento entre eles. Aí, nesse caso, um juiz fica 2 anos, terminou o prazo, entra o outro juiz, terminou o prazo, entra o outro juiz. Não tem negócio de um biênio mais um biênio, não. Na primeira instância não tem isso, não. É só os TREs e TSE. Se tem vários juízes e apenas uma vaga, vários juízes estaduais e apenas uma vaga de juiz eleitoral, vai fazendo um revezamento entre eles. 2 anos, dá licença, mais um. 2 anos, dá licença, mais um. 2 anos, dá licença, revezamento. Fechou? É revezamento. Então, se tiver só um juiz na comarca, pode exercer a função eleitoral por prazo indeterminado. Se nós tivermos vários juízes disputando uma vaga, rodízio entre eles. É assim que funciona. Então, e o Ministério Público? Situação semelhante. Nas provas de direito eleitoral, a gente não se preocupa com o Ministério Público. O Ministério Público, se tem que se preocupar lá, né? É o próprio Ministério Público. Então, isso não costuma cair em prova de TRE, não. Como é que funciona a distribuição dos membros do Ministério Público Eleitoral? Qual é o prazo de exercício de mandato deles, de função eleitoral deles? Não cai em prova. Só cai no juiz. Mas a regra, ela é muito parecida com a regra dos juízes eleitorais. Só tem um promotor de justiça na comarca X, então enquanto ele estiver na comarca X, ele vai ser promotor eleitoral. Se tem mais de um promotor de justiça, como é que funciona? Eles vão fazer um rodízio entre eles também. Mas isso aí já é uma matéria que está prevista onde? Lá na lei orgânica do Ministério Público. Não tem nada a ver aqui com o Código Eleitoral. O Código Eleitoral trata somente da Justiça Eleitoral. Não regulamenta essa questão que envolve os membros do Ministério Público. Então a questão aqui realmente é a letra D de dar. Avancemos. Questão de número 15. Olha só. O Tribunal Regional Eleitoral, nos termos da Constituição da República, será composto por desembargador do TJ, juiz de direito, juiz do TRF e advogados. A escolha de tais integrantes compete a quem? Vamos lá. Ao Tribunal Superior Eleitoral, com posterior nomeação pelo presidente? Não. B. Tribunal de Justiça do Estado. Quanto aos desembargadores e juiz de direito, ok. O TJ escolhe 3 desembargadores e escolhe também 2 juízes de direito. O TJ escolhe 5. E ao Tribunal Regional Federal, quanto ao seu juiz, ok. Independentemente de aprovação pelo TSE ou pelo presidente da República. Certinho. Resposta letra B. O presidente não participa desse processo, tá? Não participa. C. Presidente da República quanto aos advogados, após a elaboração de lista sextupla pelo TRF. Claro que não, né, gente? Quem elabora a lista tríplice ou sextupla, dependendo do contexto, né, vai ser o TJ, Tribunal de Justiça do respectivo Estado. D. Tribunal de Justiça do Estado quanto aos desembargadores e juízes de direito, sujeitando-se tais escolhas à aprovação do presidente. Não. O presidente só aprova quando é advogado. E. Conselho Nacional de Justiça? Não, não participa. Então essa aqui foi mamata, letra B de bola. Vamos lá. Sobre os órgãos da Justiça Eleitoral, é correto afirmar. Letra A. Compete ao juiz eleitoral processar e julgar o registro e o cancelamento de registro dos diretórios municipais de partido político. Errado. Gente, pegadinha de prova aqui, tá? Olha só, cuidado.
Toda vez que você encontrar em prova alguma questão falando sobre a competência para processar e julgar registro de diretório de partido, juiz eleitoral não tem essa competência. Não tem. Se é diretório nacional, quem vai julgar é nacional. Então é o Tribunal Superior Eleitoral. Nacional é o TSE. Nacional é lá em Brasília, o TSE. Se é diretório estadual ou municipal, aí o julgamento, né, desse cancelamento do registro vai ser onde? No TRE. Então o TRE que vai julgar tanto o diretório nacional, desculpa, tanto o diretório estadual quanto o municipal. O nacional, TSE. Tá bom? Juiz eleitoral não tem essa competência. Não tem. B. Junta eleitoral é o órgão da justiça eleitoral composta de juiz de direito, que a preside, pelo representante do Ministério Público Eleitoral e por 2 a 4 cidadãos de notória idoneidade. E aí, Ministério Público Eleitoral faz parte da junta eleitoral? Não, não faz parte da junta eleitoral. Se ele não faz parte da junta eleitoral, ele está fora. Então, cuidado com a pegadinha, tá? Cuidado com a pegadinha. Gente, aproveitando o gancho, o que é a junta eleitoral? Ó, a junta eleitoral é um órgão provisório. É um órgão momentâneo da justiça eleitoral. É um órgão momentâneo da justiça eleitoral. Por que é um órgão momentâneo? Porque é um órgão que só vai atuar durante o período de apuração de votos. Só isso, acabou. Passou a eleição, a junta se desfaz. É só para apurar os votos. Esse órgão é criado somente para apuração de votos. E hoje, na prática, cara, não faz muito sentido a função da junta eleitoral. A tendência é que ela vai acabar. Por que a tendência é que ela acabe? Porque hoje, toda a apuração, ela é informatizada. Então, quando a urna eletrônica chega, nós tiramos a mídia de resultado de dentro da urna, chama um pendrivezinho, né? Tira de dentro da urna, e aí a gente conecta num sistema que tem um cartão eleitoral ligado ao computador, coloca um plug, automaticamente aqueles votos que estavam no descarte do pendrive, do pendrive, encaixou ali e os votos sobem automaticamente. Então não precisa da junta, a junta fica só aí de braço cruzado fiscalizando o processo. Mas antigamente, como é que funcionava? Era tudo na base manual. Então nós tínhamos, por exemplo, a figura do escrutinador. O que o escrutinador fazia? Tinha aquelas urnas de lona, né, umas marronzonas de lona. O escrutinador era aquela pessoa que enfiava a mão na urna. Ele enfiava a mão na urna e tirava o papelzinho. Número 99.997, candidato Golias da Silva. Pronto. Aí o secretário notava, opa, Golias da Silva, um voto. Enfiava a mão de novo, tirava o segundo voto. Número 88.999, candidato Doquinha do Rego Azul. Pronto. E aí, pá, anotava o secretário. Então antigamente era pauleira. Tanto é que o próprio Código Eleitoral fala que o prazo que as juntas eleitorais têm para terminar a apuração dos votos é de 10 dias. Só que hoje termina em poucas horas. Né? 2, 3 horas ali, em alguns momentos, já está encerrada a apuração. Então a figura da junta é meio que ilustrativa, mas na prova vai cair, né? Então, gente, a junta é constituída só para aquele período da apuração dos votos. Ela trabalha só no dia da eleição, que é a apuração dos votos, né? E depois some no mapa. Depois só na próxima eleição. Antigamente ela ficava uns 10 dias, pelo menos, né? Ou menos, né? Mas agora não, agora é só no dia da eleição mesmo. E a junta eleitoral é composta pelo juiz mais 2 ou 4 membros. Juiz mais 2 ou 4 membros. Então a junta pode ter 3 ou pode ter 5 membros. Mas quem é que indica essas pessoas que irão para a junta? Quem é que indica essas pessoas que vão para a junta? O juiz, tá? O juiz. Então, o juiz que vai indicar as pessoas que vão compor a junta eleitoral. Então, o juiz indica as pessoas.
Quem é que constitui as juntas? É o TRE. Isso aqui é pegadinha de prova doidada, gente. Quem indica os membros para a junta? É o juiz. Quem é que constitui as juntas? O TRE. E quem é que nomeia os membros da junta? É o presidente do TRE. São três autoridades diferentes. Juiz indica os membros da junta. TRE constitui. Constitui é como se fosse criou a junta no papel. Tá? Mas quem nomeia os membros? É o presidente do tribunal. Presidente do TRE que vai nomear os membros. Mesmo porque esses membros da junta, eles têm prerrogativas de juízes, quando cabíveis. Quando cabíveis é o quê? Só cabe a inamovibilidade. Então, os membros das juntas eleitorais gozam de inamovibilidade. Eles são considerados juízes. Eles estão no mesmo patamar do juiz. No dia da apuração dos votos. Então, quem nomeia? Presidente do tribunal. Presidente do tribunal. Cuidado com isso na hora da prova. Tá bem? Então, a junta pode ter 3 ou 5 membros. A junta, gente, ela sempre vai ser presidida por um juiz. Agora, cuidado, porque às vezes a questão diz o seguinte. A junta sempre vai ser presidida por um juiz eleitoral. Não. Não necessariamente. Ela tem que ser presidida por um juiz. Mas não necessariamente um juiz eleitoral. Por quê? Porque pode ser que naquela zona eleitoral do mesmo X exista uma única junta. Aí eu tenho um juiz eleitoral que é o presidente dela e mais 4 membros. São 5 membros ali. Tá bom? Agora, às vezes, vai ser necessário criar uma nova junta naquela zona porque essa eleição tá bobando. Hoje não, né, gente? Eu falo assim, na época das antigas aí que era manual, né? Era como hoje não. Hoje não faz sentido nenhum. Mas antigamente era manual. Vai ter que criar uma nova junta. Então, como eu tenho que criar uma nova junta e não tem outro juiz na comarca e só tem um juiz de direito lá, e ele já é o juiz eleitoral e o presidente da junta, então pode ser designado um juiz de direito que nunca trabalhou como juiz eleitoral para ser o presidente dessa junta eleitoral. Pegadinha de prova, tá? Já caiu várias vezes. Cuidado para não tropeçar. C. Ó, questão 16, é isso mesmo, né? C. O TSE é composto, entre outros, por 2 juízes dentre 6 advogados de notável saber jurídico e idoneidade moral indicado pelo Senado. Ah, me ajuda aí, né? Indicado pelo Senado, aí não. Os advogados são indicados pelo Supremo Tribunal Federal. Os tribunais regionais federais elegerão seu presidente e vice-presidente dentre os juízes que os compõem. E aí, eu sei lá, né? Eu sei lá se é ou não é. É, além da função jurisdicional, o juiz eleitoral exerce função administrativa, já que investido de poder de polícia. São exemplos dessa função administrativa do juiz. Medidas para impedir a prática de propaganda eleitoral irregular e o alistamento eleitoral. E aí, gente? E aí? Nesse caso, a resposta é a letra E. Por quê? Medida para impedir a prática de propaganda eleitoral irregular é medida administrativa? É. Não é medida jurisdicional. É medida administrativa. Tá? Agora, e alistamento eleitoral? Alistamento eleitoral, também medida administrativa. Aqui fala tribunais regionais federais. Tá? Então, quando fala tribunais regionais federais, elegerão seu presidente e vice-presidente dentre os juízes que os compõem, e aí? Não é dentre os juízes, né? É dentre os desembargadores que o compõem. Não é dentre os juízes. Juízes é a primeira instância, né? Desembargadores atuam no tribunal. Fechou? Então, a resposta aí, letra E. Até é possível questionar essa questão quando alguém fala assim, ó. Medida para impedir a prática de propaganda eleitoral irregular não é medida administrativa, é poder de polícia. Mas o poder de polícia, num contexto geral, é o quê? Num contexto geral, vai ser o quê? Medida administrativa. Não deixa de ser uma medida administrativa. Então, a resposta, letra E. Beleza? Próxima questão. Aqui, ó.
Aqui só para vocês se antenarem nas respostas, tá? Questão 17. As juntas eleitorais são: letra A, competentes para decidir habeas corpus em matéria eleitoral. E aí, errado. Gente, junta eleitoral só decide alguma coisa que seja relativa à apuração de votos. Só, mais nada. Vamos voltar no passado. Túnel do tempo. Túnel do tempo. No passado, o escrutinador enfiava a mão na urna manual de lona e tirava. Aí ele cantava assim: número 99.997. Doquinha escorregou da Silva. Beleza. Aí, gente, às vezes a pessoa escrevia na caneta, né? Aqueles números turbiscados. Imagina, né? Analfabeto votando. Treinava em casa para votar. Aqueles números mais cabulosos. Aí o escrutinador leu o seguinte: 99.997. Mas aí um fiscal de partido falou assim: opa, não, não, não. Quero impugnar aí esse voto. Esse número não é 99.997, é 99.999. Aí, se foi impugnado aquele voto, quem vai decidir isso? É a junta. Não é o juiz que decide, é a junta. Juiz é um órgão separado da junta. O juiz é o presidente da junta. Mas quem, se a junta tem cinco membros ou três, quem decide? A maioria deles. Se o juiz falar assim: concordo com o fiscal do partido, esse número é 99.999, e os outros quatro membros da junta falarem: juiz, não concordamos com você, prevalece a vontade de quem? Dos quatro membros. O juiz perdeu. Entendeu? Então todos estão ali no mesmo patamar. Então junta só vai decidir questões que envolvem diretamente a apuração de votos. Ela não vai decidir outros tipos de questões. E aqui vai um detalhe importante. Tanto é verdade que, por exemplo, se a junta decidir e o fiscal do partido não concordar com a decisão da junta, é cabível recurso. Aí eu te pergunto: esse recurso, ele vai ser proposto para quem julgar? Quem é que vai julgar esse recurso que é proposto contra a decisão da junta? Questão de lógica, raciocina comigo. A junta está no mesmo patamar do juiz, né? Só no mesmo nível. Um não é mais importante que o outro. No mesmo patamar. Aí a junta proferiu a decisão, foi apresentado um recurso contra a decisão da junta. Quem é que vai julgar esse recurso? Instância superior: Tribunal Regional Eleitoral. Só tem um detalhe. Esse recurso, ele é direcionado para o juiz eleitoral. Então, o juiz que recebe esse recurso. Aí o juiz pega esse recurso, ele não vai julgar. Encaminha para o Tribunal Regional Eleitoral. Não é ele que vai julgar, não. Ele só encaminha para a segunda instância. Tá bem? Continuando. Então, falou que habeas corpus não tem nada a ver com junta, viu? Quem julga habeas corpus é o juiz. É o juiz. B. As juntas são competentes para decidir mandado de segurança em matéria eleitoral. E aí? Mandado de segurança em matéria eleitoral, gente, são competentes para decidir isso? Junta? Não. Junta só decide alguma coisa ali que é relativa a voto. Aí vem. C. As juntas são órgãos de primeiro grau de jurisdição da justiça eleitoral. Certo. Certo. Primeira instância. É um órgão colegiado. É o único órgão colegiado que atua na primeira instância de qualquer poder judiciário. É o único. Colegiado é o único. Porque todos os outros na primeira instância é só o juiz, né? Sendo seu presidente o único membro com garantia de inamovibilidade. Errado. Não é só o juiz que tem essa garantia, não. Todos os membros da junta possuem essa garantia. Todos. Todos, não só o juiz, tá? Lógico, o juiz tem inamovibilidade, irredutibilidade de subsídios e, o que mais? Que mais? Vitalicidade. Os outros membros da junta não, só tem o quê? Inamovibilidade. Por quê? Porque eles não têm irredutibilidade de subsídio. Eles não recebem nada. Como é que você vai reduzir alguma coisa que não é nada, né? Então, eles não recebem nada, então não tem a garantia de irredutibilidade de subsídio. E eles são temporários, são trabalho de eleição, então eles não têm vitalicidade. Ok?
Continuando. D. São órgãos de primeiro grau de jurisdição da Justiça Federal, compostos por 3 ou 5 membros, sendo um deles o presidente, um juiz de direito. Certinho. Resposta letra D de dado. Tá? Letra E. Competentes para expedir diploma aos eleitos para cargos municipais e estaduais. Errado. Isso aqui despenca em prova, tá, gente? Já guarda aí, ó. O que é diploma? Diploma é um documento, é um diploma mesmo. É um documentozinho que a gente concede para aqueles que foram eleitos. Certifico que fulano de tal foi eleito vereador do município tal com não sei quantos votos. E tem assinatura lá dos membros da junta eleitoral. Aqui, ó. Pá. Então, veja. Se eu estou falando de eleição para presidente e vice-presidente da república, quem é que vai expedir o diploma para os candidatos eleitos? Tribunal Superior Eleitoral. Se é presidente, vice-presidente e o babado é lá em cima. Tanto que eu lembro da última eleição presidencial, o pau quebrou, é TSE para um lado, é presidente para o outro, o pau quebrando. Então, falou que é presidente e vice-presidente, é no TSE. Se for eleição para os cargos de governador e vice, deputado e senador, toda a estrutura de eleição vai acontecer onde? Nos tribunais regionais eleitorais. Aí toda a impugnação, todas as ações judiciais vão tramitar onde? Nos tribunais regionais eleitorais. Então quem vai expedir diploma para um candidato eleito ao cargo de senador? TRE. Candidato eleito ao cargo de deputado? TRE. Candidato eleito ao cargo de governador? TRE. Agora, quem vai expedir diploma para candidato eleito para o cargo de vereador? É o juiz? Não, não é o juiz, é a junta. Então, cuidado. O juiz não expede diplomas para candidato eleito. Quem expede é a junta. Ah, mas no município que eu trabalho, temos 3 juntas eleitorais. Quem é que vai? Qual a junta vai ser competente para expedir o diploma? Nesse caso, vai ser competente a junta que for presidida pelo juiz eleitoral mais antigo. Juiz eleitoral mais antigo não é de idade, é de tempo de exercício na função eleitoral. São 3 juntas, né? Pode ser que um juiz exerça a função eleitoral há 1 ano e 9 meses. O outro há 1 ano e 7 meses, o outro há 1 ano e meio, 1 ano e 6 meses. Então, aquele que exerce há 1 ano e 9 meses, ele tem mais tempo de justiça eleitoral, mais tempo de exercício da função eleitoral, naquele biênio, né? Então, ele que vai, a junta dele, que ele preside, é que vai expedir o diploma. Fechou? Letra E. Não, letra E não. Então, fechou, né? Resposta aqui, letra D de dado. Bom? Questão de número 18. De acordo com o previsto na Lei Federal 4737 de 65, que é o Código Eleitoral, as juntas eleitorais. Gente, olha só. Letra A. Tem como atribuição apurar, no prazo de 2 dias, as eleições realizadas nas zonas eleitorais sob a sua jurisdição. E aí, qual é o prazo máximo que as juntas eleitorais têm para finalizar a apuração dos votos? Prazo máximo de 10 dias para finalizar a apuração dos votos. Hoje, finaliza em poucas horas, mas na prova, lembre-se, 10 dias. B. Possuem em sua composição 2 ou 4 cidadãos de notória idoneidade, ok? Sendo que tais cidadãos não poderão ser autoridades ou agentes policiais, certo? Nem funcionários no desempenho de cargos de confiança do executivo, certo? Resposta letra B. Resposta letra B. Então, gente, ó, membro, é pessoa que vai ser indicada para trabalhar em junta eleitoral. Ela não pode, né? Ela não vai poder ser policial. Porque no dia da eleição, o policial ele é responsável pela manutenção da segurança pública. Ele não pode ficar investindo o tempo dele com outra atividade fim diferente daquela para a qual ele foi concursado. Não pode. Ele vai cuidar da segurança pública. Mesma forma, um servidor da justiça eleitoral, ele não pode integrar a junta eleitoral. Porque no dia da eleição, esse servidor, ele tem outras atribuições, ele tem outras atividades no processo. Ele não pode ficar ali por conta da junta. A junta, realmente, ela está responsável pela apuração dos votos. Agora, por exemplo, eu sou analista, né? Geralmente,
no dia da eleição, como é que funciona? O chefe de cartório onde eu trabalho é uma técnica, né? Então a técnica judiciária, ela é chefe de cartório também, então ela fica responsável diretamente pela transmissão dos votos, pelo acompanhamento das sessões, ver se está tudo funcionando, etc., né? Tudo organizadinho, contato com os coordenadores dos locais de votação, uma coisa mais de gerenciamento no dia. Eu que sou analista, eu já fico mais responsável com os processos e com a fiscalização de propaganda eleitoral. Isso é uma combinação que fica dentro da gente, né? Então, por exemplo, às vezes, a gente tem alguns grupos, né, de WhatsApp hoje em dia, do WhatsApp, aí o comandante da PM me liga. Ó, Fabiana, acabaram de prender um cara lá no local de votação X, o cabra tava tirando foto da urna. Oh, meu Deus do céu. Na última eleição teve um caboclo desse lá, né? O cara foi e tirou foto da urna. Sabe o que é crime? Fala, tirou foto. Aí, o promotor eleitoral, ele já fica lá, né, de plantão. Fala, ô, doutor, acabaram de prender um cabra lá, que tava tirando foto da urna lá, não sei o quê. E aí eles já falam, né, olha, leva pra delegacia. Na delegacia, eles vão lá, fica o delegado de plantão também, eles vão lavrar um termo circunstanciado de ocorrência, vão lavrar um TCO. E aí ali, o que acontece? Naquele momento ali, já se marca o dia da audiência. Às vezes, algumas zonas já fazem audiência no dia, né? Já fala que o Ministério Público já vai lá, oferece transação penal, se for o caso, a suspensão condicional do processo, se for o caso, o juiz já homologa na área e pau, no mesmo dia que quebra o pau. Já libera o cara, né? E às vezes já é condenado no mesmo dia, ou é absolvido, sei lá. Agora, ou não, às vezes só lava o TCO e marca o dia da audiência. Depois esse cara volta a participar da audiência. Porque os crimes eleitorais, gente, eles são muito, as penas são muito leves, né? São muito leves. Então, geralmente dá transação penal. A maioria dos crimes são crimes de menor potencial ofensivo. Assim, crimes muito bobinhos, né? São poucos crimes que dão. Boca de urna e é pesado. Boca de urna já dá cadeia mesmo. Agora, os outros aí, dão um TCO lá e deixa o pau quebrar, né? Então, vamos lá, continuando. Letra C. As juntas são competentes para expedir títulos eleitorais, conceder transferência de eleitores e determinar a inscrição ou exclusão de eleitores. E aí? Errado. Por que está errado? Gente, está errado pelo seguinte. Está errado porque quem vai expedir título de eleitor não é a junta, é o juiz. Então é o juiz que vai expedir título de eleitor, conceder transferência de eleitor. Lembra da resolução 23.659 de 2021? Pois é. Ela fala, né? Que é o juiz, não é a junta. Junta, na hora da prova, você falou, caiu questãozinha sobre junta, vai lembrar na hora de quê? Eleição. Apuração de eleição. Se você tiver alguma alternativa falando de apuração de votos, alguma coisa, impugnação de votos, envolvendo voto, apuração, é a junta. Fora isso, é o juiz, não é a junta. Fortando aqui. D. Sempre serão presididas por um juiz eleitoral, não podendo haver mais de uma junta por zona. Errado. Eu falei isso mais cedo, né? Na verdade, gente, em regra, a junta ela é presidida por um juiz eleitoral. Essa é a regra. Porém, existe a possibilidade de uma junta ser presidida por um juiz de direito. Existe possibilidade? Existe. De a junta ser presidida pelo juiz de direito, tá? Quando precisa criar uma junta de última hora, por exemplo, aí vai ser o juiz de direito e não o juiz eleitoral. Letra E. Não mais são competentes para expedir os diplomas das eleições municipais desde o advento do voto eletrônico em substituição ao voto manual. Tem nada disso. As juntas eleitorais é que ainda expedem diplomas nas eleições municipais. Então, letra E está errada. Em toda a questão 18, realmente a letra B de bola. Continuando. Cadê? 19. Analise cada um dos itens e marque as alternativas corretas. Vamos lá. Gael é ministro do STF. Então já vou até colocar aqui. Se ele é ministro do STF, ele pode participar do TSE, não pode? Pode. Felícia é cidadã brasileira. Kit com a justiça eleitoral, é a única advogada da família, não possuindo nenhum parente até o quarto grau, ainda que por afinidade, trabalha em seu próprio escritório há mais de 10 anos, não tem qualquer contrato com a administração pública e possui notável saber jurídico e idoneidade moral.
Opa! Então Felícia pode ser indicada para o TSE e pode ser indicada também para o TRE, não é isso? Ela preenche aí todos os requisitos, né? A princípio preenche todos os requisitos. 3. Rouco, cidadão brasileiro, quite com a justiça federal, é advogado, possui notável saber jurídico e idoneidade moral e ocupa cargo público de que é demissível ad nutum. E aí? Se ele ocupa o cargo público, ele pode ser indicado para qual tribunal? Ó, a princípio, para nenhum. Se ele ocupa cargo público de demissão de nutum, ele tem que pedir exoneração primeiro, para depois ocupar uma vaga, ou no TSE ou no TRE. 4. Cleiton, cidadão brasileiro, quite com a Justiça Federal, é advogado, possui notável saber jurídico e idoneidade moral, e é diretor de empresa beneficiada com isenção em virtude de contrato com administração. E aí, se ele é beneficiado com algum tipo de contrato com administração, ele também não pode ocupar uma vaga em TSE e nem no TRE, o que é uma condição, o próprio código estabelece. Não pode ser beneficiado com recebimento de incentivos no caso de contrato. Tá bom? Então aí, gente, vamos ver a resposta aqui, ó. Levando-se em consideração apenas as informações fornecidas, podem vir a integrar o Tribunal Superior Eleitoral. Quem pode integrar o Tribunal Superior Eleitoral? E aí? Quem pode? Pera aí, voltando aqui, ó. Quem pode desses aqui, né, que eu tô falando, ó. Questão 19. Quem pode? Então vamos lá. Gael é ministro do Supremo Tribunal Federal. Ele pode integrar o TSE? Pode. Então, Gael. Felícia, pode integrar? Pode. E os demais? Os demais não. Vamos ver se tem algum Gael e Felícia aqui, ó. Então, Gael e Felícia, letra D de dado. Não é isso? Então, Gael e Felícia, letra D de dado. Fechou? Tá vendo aí? Tranquilo? Então, beleza. Questão de número 20. O Código Eleitoral impede de servir como juízes nos tribunais eleitorais ou como juiz eleitoral o cônjuge ou companheiro consanguíneo afim, até o segundo grau, de candidato a cargo eletivo registrado na circunscrição. Esse impedimento alcança. Gente, vamos lá, olha só. Deixa eu explicar isso aqui. Olha só o que diz o artigo 14, vou explicar aí melhor. Artigo 14 do Código Eleitoral, tá? Os juízes dos tribunais eleitorais, salvo motivo justificado, servirão obrigatoriamente por 2 anos e nunca por mais de 2 biênios consecutivos. Vamos lá. Parágrafo 3º. Da homologação da respectiva convenção partidária até a diplomação e nos feitos decorrentes do processo eleitoral, não poderão servir como juízes nos tribunais eleitorais ou como juiz eleitoral o cônjuge ou parente consanguíneo afim, até o segundo grau, de candidato a cargo eletivo registrado na circunscrição. Quando cai isso em prova, a galera erra mesmo. Vamos lá, só entender isso aqui, ó. Gente, as convenções partidárias podem acontecer em qual data? Do dia 20 de julho a 5 de agosto. Então as convenções podem acontecer do dia 20 de julho a 5 de agosto, tá? Vamos supor que a convenção do Partido dos Concurseiros Unidos do Brasil, PCUB, Partido dos Concurseiros Unidos do Brasil, aconteceu quando? A convenção aconteceu no dia 20 de julho, mas ela foi homologada no dia 1º de agosto. Tá bom? O que vai acontecer? A diplomação dos candidatos aconteceu no dia 19 de dezembro, tá? Agora um detalhe, gente, olha só. Doquinha, ele é juiz eleitoral no município de Fabianolândia. Ele é juiz eleitoral. E aí, o irmão de Doquinha tomou a decisão de disputar o cargo eletivo de prefeito. O irmão de Doquinha. Irmão é parente de segundo grau. Nesse caso específico aqui,
O juiz eleitoral vai poder continuar sendo juiz eleitoral durante aquela eleição em que o irmão está candidatando e vai disputar o cargo de prefeito? Não pode. Porque senão o juiz vai julgar os casos do irmão, não pode. E qual que é a proibição então para esse juiz eleitoral deixar de ser juiz eleitoral naquele período ali? A proibição é da data da homologação da convenção, no nosso caso aqui foi 1º de agosto, até o dia 19, que é a data da diplomação. Então nesse período aqui, ó, Coxinha, que é o juiz, não vai poder trabalhar como juiz eleitoral. Ele vai sair do cargo de juiz naquele período. E aí, um substituto vai assumir. Nesse período aqui, um substituto vai assumir. Tá vendo? Detalhe: se o juiz eleitoral foi obrigado a se afastar nesse período, porque o parente dele está no segundo grau, no caso o irmão, está disputando a eleição, aí vem um detalhe importante. Esse período que ele ficou fora aqui, deixa eu fazer os cálculos aqui, ó, 1º de agosto, 1º de setembro, 1º de outubro, 1º de novembro, 1º de dezembro. Sei lá, 4 meses e meio. Vamos arredondar aqui. Vamos supor que sejam 140 dias. Então, durante 140 dias, o juiz foi obrigado a se afastar, porque o irmão está disputando o cargo eletivo. Esses 140 dias aqui, gente, não serão computados no biênio, tá? Eles não serão computados no biênio. Então, ele vai ficar afastado aqui, ó. Mas na hora que ele, vamos supor, o biênio dele seria, um exemplo, tá, gente? De 1º de fevereiro de 2022, 23 a 1º de fevereiro de 2025. Seria o biênio dele. Só que ele ficou afastado 140 dias. Então, esses 140 dias aqui não vão ser computados nesse biênio. Quando terminar esse período aqui, ó, eu tenho que acrescentar mais 140 dias que ele vai ficar. Por quê? Porque ele teve que afastar aqui, ó, nesse período. Tá joia? Então, isso acontece em todas as instâncias. Por exemplo, Doquinha é ministro do Tribunal Superior Eleitoral. A mãe dele decidiu se candidatar à presidenta da República. Nesse período aqui, ó, ele não pode atuar como ministro do TSE. Quem vai atuar? Um substituto. É um substituto que vai atuar nesse período. Ele não pode. Então ele não vai exercer a função de ministro do TSE naquele período. Só que esse prazo aí não vai ser computado no biênio dele. Ele vai exercer 2 anos mais esse período aí de 140 dias, porque foi o período que ele ficou afastado. Mesma coisa no TRE. Coxinha, desembargador do TRE de São Paulo. O filho dele decidiu disputar uma eleição para o cargo de deputado federal. Não pode. Ele vai ter que se afastar nesse período aí. Entendido? É o que diz o próprio Código Eleitoral no artigo 14, parágrafo 3º. Então, cuidado, viu? Quando isso cai em prova, gente, a margem de erro é muito grande. Acho que a galera tem dificuldade para entender, né? Essa contagem aqui. Vamos lá. Voltando. Então, questão de número 20. Esse impedimento, então, alcança do início da campanha eleitoral até a apuração final da eleição? Não. Apenas os feitos decorrentes do processo eleitoral em que seja interessado o respectivo candidato ou o partido político que está afiliado. Não. Do início da campanha eleitoral até a apuração final. Não. Da homologação da respectiva convenção partidária até a diplomação. E ó, os feitos decorrentes do processo eleitoral. Também está certo. Gente, lembra aquele exemplo que eu citei? Do juiz eleitoral que o irmão estava disputando a eleição para prefeito, aí ele ficou afastado, né? Da data da homologação da convenção até a data da diplomação. Do dia 1º de agosto a 19 de dezembro. Ok. Só que quando ele voltar a ser juiz, ele não vai poder decidir aqueles casos do irmão dele. Não pode. Aqueles processos que envolvem o irmão dele, ele não vai poder decidir. Ele vai até voltar a ser juiz eleitoral. Mas ele não vai poder botar a mão naqueles processos que são do irmão dele. Vai ter que ser um outro juiz para decidir essas questões. Tá? Então a resposta aqui é questão 20, letra D de dado. Não é isso? É isso mesmo. Questão 21. Ó. A justiça eleitoral é sui generis, na medida em que, além do exercício da função jurisdicional,
ela é dotada da função administrativa, da função normativa e da função consultiva. Sobre as funções da Justiça Eleitoral. Começa de baixo para cima. Letra E. A função normativa autoriza o juiz eleitoral a promover o alistamento dos eleitores, a expedição dos títulos eleitorais e a designação do local de votação. E aí, gente? Errado. Quem autoriza fazer isso tudo aqui não é a função normativa, é a função administrativa. Administrativa. Não é a função normativa, e sim administrativa. Tá bem? Letra D. As respostas a consultas formuladas perante o TSE resultam em ato normativo, em tese, sem efeitos concretos, podendo ser invocadas em reclamação no caso de uma decisão de juiz eleitoral de primeira instância estar em desacordo com o teor da resposta à consulta. E aí? Errado. Gente, aqui, vou até tecer um comentário aqui. Olha só. As consultas, elas sempre tiveram entendimento, as consultas não, né? O TSE sempre teve o entendimento de que as consultas não tinham caráter vinculante. Ou seja, quando o TSE responde a uma consulta, aquela resposta que foi dada na consulta, ela não é de cunho obrigatório para os TRS. Não é de cunho obrigatório para os TRS. Não é de cunho obrigatório. E nem para os juízes eleitorais. Não vincula. Só que, com o advento das modificações que ocorreram na Lei de Introdução ao Direito Brasileiro, hoje já existe o entendimento do TSE no sentido de que as consultas elas teriam um caráter vinculante. Então, quando o TSE proferir uma decisão, em tese, decisão de uma consulta, vamos chamar de decisão, né? Quando o TSE responder uma consulta, em tese, essas consultas teriam um caráter vinculante, ou seja, elas obrigariam as instâncias inferiores. Obrigariam as instâncias inferiores. Tá? Só que aí, gente, tem um detalhe. Eu não vi questão em prova sobre isso ainda. Tá tudo na teoria. Tá tudo na teoria. Porque, assim, não é uma decisão clara do TSE. Falando, não, a partir de hoje, quando o TSE emitir uma consulta, caráter vinculante. Não vi nada assim. Tem alguns votos de ministros que levam para esse caminho. Mas não tem nada concreto, sabe? Eu nem vi questão em prova ainda sobre isso, sobre consulta. Não caiu ainda se ela tem caráter vinculante ou não. Mas em 2017, né, que foi essa questão aqui, eu marcaria que ela não teria caráter vinculante. Mas, atualmente, a situação é um pouco controversa. Vamos ter que esperar para saber como as bancas vão abordar esse assunto nas próximas provas. Se ela tem caráter vinculante ou não. Tá? Cuidado. Não vou dizer nem que sim, nem que não. Porque eu não vi questão em prova ainda. E também não vi uma decisão expressa do TSE falando a partir de hoje tem caráter vinculante. Não. E aqui alguns ministros fazendo voto nesse sentido, mas não vi nada concreto assim. Tem ou não tem? Pela lógica, vai passar a ter. Mas ainda não vi nada concreto, não. Então a gente vai ter que aguardar. Tá joia? Letra C. A função consultiva permite que a Justiça Eleitoral responda em caráter abstrato e fora do período eleitoral a perguntas formuladas por qualquer interessado relacionadas à aplicação da lei eleitoral. E aí? Não é qualquer interessado. São somente os legitimados previstos no Código Eleitoral. Ou seja, e detalhe aqui, tá, gente? Juiz eleitoral não responde à consulta. Juiz eleitoral não responde à consulta. Quem responde à consulta é apenas TSE ou TRE. Ou é o TSE ou é o TRE. Juiz eleitoral não responde à consulta, tá? E detalhe, não é qualquer pessoa que pode perguntar, que pode fazer consulta. Por exemplo, no TSE, perante o TSE, quem é que pode fazer consulta? Perante o TSE, quem pode fazer consulta? Diretório Nacional de Partido ou autoridades de jurisdição federal? Um presidente da República, um deputado federal, um senador. Um deputado estadual não pode fazer consulta perante o TSE, porque ele é autoridade com jurisdição estadual, não é federal, como um deputado federal. Mas um deputado estadual pode fazer consulta perante o TRE do seu estado.
Bom? Então, tanto TSE quanto TRS podem responder a consultas. E, letra B, a função administrativa autoriza que a Justiça Eleitoral atue apenas na gestão de seu corpo de funcionários e defina suas regras de funcionamento, tais como atendimento ao público das zonas eleitorais. Apenas isso? É óbvio que não, né? Quando a Justiça Eleitoral está realizando as eleições, tá? Significa o quê? Significa que estão exercendo uma função administrativa. E aí sobrou a letra A. A função normativa permite a edição de atos normativos de caráter geral e abstrato, com vistas a dar execução ao Código Eleitoral. Certinho. Quando o TSE edita uma resolução, a resolução ela tem caráter normativo. Vai regulamentar determinado assunto da matéria eleitoral. Fechou? Então, letra A. Questão 22. O TRE, letra A, é competente para julgar como órgão de segunda instância os recursos contra as decisões dos juízes eleitorais. Certo? Exceto as discussões criminais a si correlatas e as decisões que impliquem em inelegibilidade. Não tem essa exceção. Não tem. Falou que é recurso contra decisão proferida por juiz eleitoral, quem é a instância superior? É o TRE. Então, se o TRE é a instância superior ao juiz, é o TRE que vai julgar eventuais recursos. Não tem essas exceções aí. Não tem essa exceção. Tá? B. É composto de 7 membros, sendo 2 desembargadores, 2 juízes federais. Não, é 1 juiz federal. Tá errado. C. É composto de 7 membros, sendo 2 desembargadores, 2 juízes de TRF. Errado. D. É competente para julgar, como instância originária, as questões relacionadas às eleições para governador e vice, senador e deputado federal e deputado estadual. Certo. Ok? Falou-se em eleição para presidente e vice-presidente da República. Essa eleição acontece onde? Essa eleição acontece no âmbito do Tribunal Superior Eleitoral. Falou que a eleição para governador, vice-governador, deputado e senador, essa eleição acontece onde? No âmbito do Tribunal Regional Eleitoral. Falou que é uma eleição para prefeito, vice-prefeito, vereador, essa eleição acontece no âmbito do juiz eleitoral. E hoje, gente, cai demais, viu? Cai demais mesmo. Então vamos lá. Letra E. Garante a todos os seus membros julgadores todas as prerrogativas dos integrantes da magistratura relacionadas à independência, inamovibilidade e vitalicidade. Errado, por quê? Porque os membros de TRE não são vitalícios. Tem lá os advogados, né? Os advogados irão exercer um mandato. Mandato de quanto tempo? 2 anos, prorrogável por mais 2 anos. Aí só sobrou a letra D. Ou seja, discussões criminais a si correlatas também vão acontecer onde? Nos tribunais regionais eleitorais. Tá bom? Então, resposta, letra D. Questão 23. Com base no disposto no Código Eleitoral, assinale a opção correta. Letra A. A guarda da urna eleitoral é da competência exclusiva, pessoal, intransferível e indelegável do presidente da junta eleitoral. E aí? Errado. Presidente da junta eleitoral não tem nada a ver com guarda de urna. Presidente da junta eleitoral é o juiz. O juiz vai ficar guardando urna eletrônica? Não. Quem vai zelar pela guarda da urna eletrônica, quando for o caso, é o presidente da sessão eleitoral para onde ela vai ser direcionada. Não é o presidente da junta, porque o presidente da junta é o juiz. Não é que fica guardando urna na casa dele. Não é que fica guardando urna em algum lugar lá na escola. Não. Tá bom? Errado é isso aí. B.
Havendo uma única junta eleitoral. Opa, volta. Havendo uma única junta eleitoral no município, esta será responsável pela expedição dos diplomas dos vereadores. E aí? Gente, certinho. Quem expede diploma não é o juiz, é a junta. Então não é o juiz que expede diploma, é a junta eleitoral. Tá bem? Então nesse caso aí, tranquilo e calmo. Vai ser a junta mesmo. Tá? Não é o juiz, é a junta. C. Compete às juntas eleitorais a apuração das eleições, que deve ser processada até o primeiro dia útil posterior à realização do pleito. Não. Realmente são as juntas que vão fazer a apuração dos votos. Mas em qual prazo? No prazo de 10 dias. D. Cabe ao TRE a expedição dos diplomas aos eleitos no pleito de chefe do Poder Executivo Municipal. É o TRE? Não. Quem expede diploma é a Junta Eleitoral, tá? Junta Eleitoral. E letra E. As juntas eleitorais compõem-se por um juiz de direito e por quantos cidadãos de notória unidade o juiz deseja convocar para sua formação. Não. A junta é composta pelo juiz mais 2 ou 4 membros. Então a junta pode ter 3 ou 5 membros. Vai depender da circunstância, tá? 3 ou 5 membros. Tranquilo aí? Então a resposta realmente letra B de bola. Questão 24. A respeito das juntas, é correto afirmar. Letra A. Quem preside a junta eleitoral é o membro mais idoso. Não. Quem preside é o juiz. B. Os funcionários públicos federais não podem ser nomeados membros das juntas eleitorais. Errado. Na verdade, né? É até indicado que eles façam parte das juntas. Já são servidores, já tem, digamos assim, mais responsabilidades públicas, né? É até indicado. C. Os membros das juntas serão nomeados 60 dias antes das eleições, depois de aprovação do TRE. Certinho, letra C. Então o TRE vai aprovar e constituir as juntas. Quem vai indicar? O juiz. E quem vai nomear? É o presidente do TRE. Aqui fala, ó, os membros da junta serão nomeados 60 dias antes da eleição, depois de aprovação do TRE. Está falando que é o TRE que nomeia. Nomeação é do presidente do TRE. E constituição, mediante aprovação, é do próprio TRE. D. Compete às juntas eleitorais processar os pedidos de registro de candidatura. Não. Quem vai processar registro de candidatura? Não sei. Vai depender muito de qual é a candidatura. Se for uma candidatura para os cargos de vereador, vice-prefeito ou prefeito, então quem vai processar esse registro de candidatura, quem vai julgar esses pedidos? É o juiz eleitoral. Eleição municipal, juiz eleitoral. Se for um registro de candidatura para os cargos de deputado, senador, governador, vice-governador, quem vai analisar os requerimentos de registro de candidatura? Tribunal Regional Eleitoral. Se for candidatura para o cargo de presidente ou vice-presidente da República, Tribunal Superior Eleitoral. Isso cai demais em prova, gente. Nó, cai demais. Cuidado, hein? Então a resposta aqui é... Ah, não. Falta a letra E, né? Os partidos não podem impugnar os nomes das pessoas indicadas para compor as juntas. É claro que podem. Então, às vezes, o partido fica sabendo que aquela pessoa, por exemplo, que... Aquela pessoa efetiva que está sendo indicada e nomeada é uma pessoa que é filiada e é membro de diretório de um partido político, é policial, então não pode. É servidor da Justiça Eleitoral, então não pode. Então a resposta aqui é realmente letra C de casa. E aqui, gente, ó, só para facilitar, o parágrafo 3º do artigo 36, ele fala o seguinte, ó: não podem ser nomeados membros das juntas, nem podem ser nomeados coordenadores ou auxiliares. Os candidatos são parentes, ainda que por afinidade, até o 2º grau, inclusive, bem assim, o cônjuge. Não pode participar da junta. Os membros de diretorias de partido político, devidamente registrados, e cujos nomes tenham sido oficialmente publicados. Então, cuidado.
Se a pessoa é apenas filiada a partido, em tese ela pode participar da junta. Não tem impedimento. Em tese, ela pode participar. Mas se ela é membro de diretoria do partido, aí já não pode. Se é de diretoria, aí já não pode. Tá? Terceiro item. As autoridades e agentes policiais, bem como os funcionários no desempenho de cargos de confiança do executivo. Gente, aqui é só executivo, viu? Não é cargo de confiança no judiciário, não é cargo de confiança no legislativo. A proibição é apenas no executivo. E também não podem os que pertencerem ao serviço eleitoral. Porque no dia da eleição, nós estamos garrados, nós estamos lá trabalhando para garantir as eleições. Fechou? Então vamos lá. Aqui eu coloquei mais alguns dispositivos também para vocês poderem acompanhar, né? Depois, para ficar mais fácil aí fazer a apuração da questão. E temos aqui a questão de número 25. Considere as seguintes afirmativas e depois avalie aí o certo e errado. Vamos lá. O presidente e o vice-presidente do TSE são eleitos dentre os ministros do Supremo Tribunal Federal. Certo. Já falamos sobre isso aqui várias vezes, né? E o corregedor eleitoral dentre os demais membros da corte. Opa! O presidente e o vice do TSE são eleitos dos ministros do Supremo Tribunal Federal? Certo. E o corregedor dentre os demais membros? Não. O corregedor tem que ser do STJ. Então essa aqui está errada. Não podem integrar o Tribunal Superior Eleitoral cidadãos que tenham entre si parentesco, ainda que por afinidade, até o quarto grau, seja o vínculo legítimo ou ilegítimo, excluindo-se neste caso o que tivesse sido excluído por último. Certinho. É aquele caso que a gente falou aqui, né? Às vezes dois ministros estão tomando um café e descobrem que são primos. Primo é parente de quarto grau. Então, se eles descobrem, né, que são parentes de quarto grau, eles são primos. Então, eles não podem mais assistir, não podem mais participar, né, aquelas reuniões que são feitas dentro do tribunal. Então, um vai ter que sair. Quem vai ter que sair? O que entrou por último. 3. Os provimentos emanados da Corregedoria Geral da Justiça Eleitoral vinculam os corregedores regionais. Que lhes devem dar imediato e preciso cumprimento. Certinho. Terceiro item também. E 4. Os juízes afastados por motivo de licença de suas funções na justiça comum não ficam automaticamente afastados da justiça eleitoral no mesmo período. Errado. Gente, isso aqui é até uma questão de lógica. Vou te dar um exemplo, né? Quem é que exerce a função de juiz eleitoral? É o juiz estadual. Ele é emprestado para a justiça eleitoral. Então, supondo a comarca que eu trabalho. Na comarca que eu trabalho só tem um juiz de direito, que é comarca, que é vara única. Então, enquanto ele estiver lá, ele vai ser juiz eleitoral. Agora, vamos supor que o cara pegou licença do TJ, tratamento de saúde, vai ficar 3 meses fora. Cara, se ele pegou licença no TJ, ele também tem que se afastar da justiça eleitoral. Não faz sentido. Ele tem que se afastar da justiça eleitoral. E o detalhe, nesse período que ele está afastado, o prazo do biênio ele vai ser computado normalmente. Como se ele estivesse trabalhando normalmente. Ele não vai receber. O que vai receber é o juiz substituto, tá? Então, ele está de licença do TJ, vai ter que ficar de licença da Justiça Eleitoral também. E quem vai assumir o lugar dele é o substituto. Então, um juiz em substituição ali é que vai receber, né, o jeton que ele recebe, a gratificação que ele recebe. Então, enquanto ele não tiver na função eleitoral, ele não recebe. Ele só recebe se ele trabalhar, que é muito justo, né? Então, a resposta aqui, para marcar as corretas, né? Vai ser 2 e 3, não é isso? Então, somente as alternativas 2 e 3 que estão corretas. Então, aqui vai ser o quê? Letra E. Somente os itens 2 e 3, isso mesmo? Deixa eu voltar aqui. É 1, 2 e 3, isso mesmo. Então, resposta, letra E de escola. Tá bem? Galera, então era o conteúdo que a gente tinha que ver sobre essas correções de questão. E, lógico, né? Temos muita coisa aí por vir pela frente ainda. Continuemos firme e forte no estudo do direito eleitoral e a gente se vê em breve. Um grande abraço. Até mais.
Fala galera! Passando então para despedir de todos. Muito obrigado pela presença de hoje. Espero que a gente tenha conseguido fazer uma revisão assim bem completinha, né? Lógico, tem muita coisa que não tem jeito, né? Questão é questão. A gente seleciona muitas questões aqui, mas sempre fica uma lista ali que deveria ter colocado, não deu tempo, que é muita questão. Mas o objetivo mais é que era fazer uma revisão sobre esses conteúdos que são muito cobrados, tá? E lembrando, sei que vão surgir muitas dúvidas, muitos questionamentos. É só ir lá no meu Instagram. Estou lá à disposição. Vai lá agora para você não esquecer, viu? @ Fabiano Pereira Prof. Vai lá no meu Instagram, começa a seguir. E lá tem muito conteúdo, gente, direcionamento para esse concurso, tá? Então, como eu sou analista judiciário do TRE, eu também passei no concurso de técnico, então hoje eu só falo disso. Eu não falo mais nada. Eu só falo do concurso unificado do TSE. Depois que passar esse concurso, eu falo de outras coisas aí. Mas, por enquanto, eu só falo de eleitoral e concurso unificado do TSE. Se tiver alguma dúvida, algum questionamento, pode mandar e por lá eu esclareço para vocês. Tá bem? E ó, continuem firmes e fortes no propósito. Por mais que você tropece, por mais que você encontre vários desafios pelo caminho, não desista. A vida é feita de tropeços, é feita de arranhões, é feita de desafios, mas aqueles que persistem, aqueles que cumprem planejamento que estabelecer, alcança um objetivo que foi previamente fixado. E quando você alcançar o objetivo que você fixou para a sua vida, nesse caso é a aprovação do concurso unificado do TSE, a sua vida nunca mais vai ser a mesma. A sua vida e a vida da sua família vão mudar radicalmente e para muito melhor. Então, persista, continue no seu caminho, mesmo que aquelas pessoas pessimistas queiram te puxar para baixo, queiram te desmotivar, querendo te tirar dessa jogada, continue firme e forte no seu processo. Lá na frente você vai se orgulhar dos seus resultados e todos ficarão orgulhosos por você, não só você, mas todos que te amam, todos que estão ao seu redor. Anota o que eu estou te falando. Aquelas mesmas pessoas que hoje estão assim: por que você não arruma um trabalho? Por que você não vai fazer alguma coisa? Você só fica estudando o dia inteiro, não faz mais nada. O concurso não é para qualquer um, não. Concurso é só para gente inteligente. Será que concurso é para você? Ou você está até hoje estudando? Até hoje não passou? Essas mesmas pessoas são as pessoas que no futuro vão chegar e fazer assim, ó. Eu sabia que você ia passar. Era só questão de... Você é muito persistente. Você é um exemplo para nós. Ó, não desistiu e passou. Parabéns. Paulinho, tá vendo como é que sua prima é? Ó, Doquinha, a sua prima passando o concurso. Você não faz que nem ela. É assim que caminha a humanidade. E é assim que vai ser. Pode ir se preparando. Então siga o seu caminho e se prepare. Porque o seu futuro, brilhante. Com mais dinheiro no bolso, com mais tempo para aproveitar a família e para curtir, está chegando. Anote o que eu estou te falando. Bons estudos e a gente se vê em breve. Um grande abraço. Até mais.